Falta de utilidade pública. Fala aí, continue. Olá, som. Falta de utilidade pública. Ah, é? Já chamaram essa imagem pra vocês. Vai, rapaz. A história como o búfalo chegou à ilha de Marajó. Cara, tem duas versões da história. Olha, uma foi que um fazendeiro chamado Rodolfo Chermon pegou os búfalos da África pra levar pro Marajó pra fazer safári. Só pra negócio de caça, né? Então, soltar os búfalos na ilha pra caçar, devido o búfalo ser um animal... Não é nem dócil, que na época ele não... Agora é adestrado, né? No caso, são quatro raças de búfalo. Tem o Carabao, o Mediterrâneo, o Jafarabá e o Muma. E tem outra versão da história que uma balsa estava transportando o búfalo e a balsa naufragou na contracosta de Chaves ali. E como o búfalo é um bom nadador, gosto de poder ver pelos vídeos, né, que você já assistiu aí. Devido a Carol ter feito uma demonstração, né, a filha do Caicô, o búfalo é um bom nadador, então os búfalos foram para a ilha e acabaram se multiplicando. É isso então a história. É. Isso. E Rafael, essa é uma história resumida, né? É uma história resumida. Tá. Rafael Cassiano também é cultura. Aí... Eu botei logo aqui, né? O geral aqui pra todo mundo. De começar assim, porque o papo tá muito legal aqui, tá muito bom. Então eu resolvi começar essa diferença. Essa é uma história resumida. É aí... também matar nossa curiosidade, né? Outra coisa, pra quem não sabe, né, que o meu pai, ele é comandante do policiamento a búfalo no Marajó. E ele é o dono do búfalo mais famoso que tem praticamente no Brasil, que é o Baratinha, que é o búfalo que passa na televisão, nos canais aí, SBT, Record, Globo. Fazer uma pergunta. Um dia desse eu vi um vídeo, recentemente agora, o governador Helder dando o sorvete para um búfalo lá, é esse? Não, aquele búfalo lá, aquele é o alemão. Ele é um búfalo adestrado, que é do Niel, que é dono de um restaurante lá, de um hotel. Ele tem esse búfalo, ele pegou o búfalo desde pequeno e adestrou. Mas se tu for no YouTube pesquisar aí reportagens sobre o 8º Batalhão, sobre búfalos, Sargento Vitelli, que é meu pai, aí tu vai ver. Que ele é o comandante do policiamento a búfalo e, na verdade, os búfalos do quartel lá que tem lá em Soura são todos do meu pai. Certo. Tá bom. Começamos aqui um pouquinho diferente hoje, né? Hoje foi diferente, mas não vamos... Porque Rafael Cassiano também é cultura. É cultura. É muito bom. Rafael Cassiano é tudo, né? Isso. Não. Mas, galera, é o seguinte. Como de costume, né? Eu peço pra vocês, por favor, comentem agora. Deixem comentários aqui que eu vou ler tudo aqui e perguntar pra ele mais tarde, certo? Curtam, compartilhem pra galera e tal. Pro canal crescer, certo? E não curta somente agora, não escute, não comente somente agora. Quando terminar a live, comente de novo, que esses comentários que vêm depois é que o YouTube vê que a gente tem uma relevância e assim o canal cresce mais ainda, beleza? Compartilha isso aí e tal. E o homem já tá por aqui, chegou, foi cedo junto com o Jonathan Soares, né? Isso aí, pai. Estamos fazendo a logística do homem aí, né? Pô, tu é uma celebridade. Tá? Todo dia que se encontra no dia do búfalo aqui, perdido. Aqui, é verdade. Rafael Cassiano. Não, rapaz, peraí, eu tenho. Cláudio. Rafael Cordeiro. Cláudio Rafael Cordeiro Cassiano. É isso mesmo que eu não completo? Isso mesmo. Rapaz, o cara sabe até meu nome, olha. É esse mesmo. Muita gente fala assim, muita gente perguntava, mas por que Cassiano, que é nome artístico? É nome artístico? Não, falei, não é artístico, é nome mesmo. Rafael Cassiano, tá no documento. Tá no documento. Tá. Cláudio Rafael Cordeiro Cassiano. Cordeiro Cassiano. Tá vendo? Nome de artista. Vendo? Começou quando tua carreira como DJ ou já. Como é que é? Foi do nada ou foi realmente um estudozinho, alguma coisa? A minha família lá em Soura, a família Cassiano, a gente é muito levado à música. A gente tem uma família muito grande. Então, eu tenho primos que são cantores, né, que tocam instrumentos. A gente tem, na verdade, lá um bloco de carnaval, um bloco não, uma escola de samba, que era o Preto do Mucambo, que era a minha tia, a finada Lindalva Cassiano, que fundou. Inclusive, o Sambódromo lá em Soura é o nome dela, Sambódromo Lindalva Cassiano, que é lá onde acontece o carnaval. Então, a nossa família sempre estava envolvida com música, a família Cassiano. Eu, desde criança, eu vim me aperfeiçoando na questão de música. Eu sempre gostei de aparelhagem, de música. Só que, para quem não sabe, uma curiosidade, poucas pessoas sabem, eu comecei na música eletrônica para depois eu migrar para aparelhagem. Sério, cara? Ninguém sabia disso. Mas é poucas pessoas sabem. Eletrônica, eu comecei tocando numa boate lá em Soura. Assim, meu primeiro emprego como DJ foi numa boate lá em Soura, boate Chatopi. E na época a gente tocava com Denon. É um equipamentozinho assim pequeno que tu coloca dois CDs aqui, um Wave, pra te fazer a mixagem. Sim. Nele. Pra depois eu migrar pra aparelhagem. Isso eu tinha o que? 14, 15 anos de idade na época. Só que desde criança eu vinha. Sempre gostei. As aparelhagens iam lá pra Soura na época, Rubi, ia o Tupinambá,
Jackson, né, que não existe mais, e eu era moleque, eu ia de tarde só pra olhar o pessoal montar. Pra mim aquilo era uma alegria, eu chegar lá de tarde e ver o pessoal montar aqueles paredões de som lá, aquelas caixas grandonas. Aí isso aí foi gostando. Só pra interromper já a carreira de DJ aí, A galera quer saber aqui de onde é o Rafael Cassiano, onde nasceu o Rafael Cassiano, entendeu? Todo mundo quer saber. Vai ter uma dúvida minha de manhã, de onde ele é? É do Marajó, não é? Pra fazer aquele texto da descrição, Eu quis saber. O Sérgio vem me perguntar, eu digo, rapaz, ele vive postando umas coisas dele da Marajó, eu acho que ele mora pra lá, com os búfalos lá. Não, nasci em Soure, pô, nascido e criado em Soure. Fala pra galera onde fica Soure, porque Soure, muita gente não entende. Soure fica na ilha do Marajó, né, que é a maior ilha fluvio-marítima do mundo, né? Que no caso a ilha, elas são compostas de 16 municípios: Soure, Salvaterra, Santa Cruz, Cachoeira, Breves. Não vou falar todos aqui, né? Mas eu sou nascido e criado em Soure. Soure fica 1h20 de lancha de Belém. Então eu comecei minha carreira como DJ em Soure. Como eu falei, né? tocando em boate. Só que lá em Soure tinha um point, que era o Bar da Ponte. E a gente era moleque na época, e toda sexta-feira vinha um navio que saía de Belém para Soure. Ele saía 7 horas da noite de Belém, chegava em Soure 11 horas, meia-noite. E lá tinha o Bar da Ponte, que ficava o pessoal lá esperando os parentes chegarem, vinha no navio, e outras pessoas iam para lá para beber, né, curtir. E lá tinha um som, e a gente ficava lá tocando, moleque, ficava lá tocando no som até 8, 9 horas da noite, que era a hora que chegava o DJ principal lá, oficial, e a gente, molequinho, ficava por lá. Lá praticamente foi a escola de quase todos os dias que tem Soure, Bar da Ponte, que era até o Nixon o nome. Aí dali que a gente começou a aparecer, a gente foi crescendo, aí eu peguei, fui pra boate, pra Chateaupie, trabalhei na Chateaupie uns 2-3 anos, só que nesse período da boate, eu tocava na boate, eu tocava no J-Som. A primeira aparelhagem que eu toquei foi J-Som. E eu achando que o J-Som era novo. Não, mas não é o J-Som lá de Melgaço, é um J-Som lá de Salvaterra, é um outro J-Som. Foi a primeira paragem que eu toquei. De lá eu fui pro Dandison, que era um outro e foi som. Aí que, e foi aí que tu já migrou pro Melody? Como é que era? Foi, eu já migrei, porque na verdade o Melody ele é uma cultura paraense, né? O Melody, o brega, ele é uma cultura mesmo paraense. Então, na boate a gente fazia o momento eletrônica, mas fazia o momento do Melody, porque como tinha muita gente lá, o pessoal gostava de dançar, então a gente fazia esse momento. Aí tu geralmente, nós que trabalhamos com DJ, tu também é DJ, tu sabe disso, a gente tem que diversificar nosso repertório, a gente não pode ficar só naquilo o tempo todo. Então, daí eu fui pro Denison, do Denison eu fui pro Santo Antônio, que é uma aparelhagem mais antiga que tem em Soure. Foi daí que surgiu o Búfalo, foi que fizeram o convite pra mim pro Búfalo. O Búfalo ele começou, na época, era Badalasson o nome. Badalasson. Eu lembro o ano. A vinheta era Badalasson. Só que aí o seguinte, o Badalasson... Tu lembra o ano? Não, o ano que eu fui pra lá... O Badalasson já existe muito tempo. Ele era um PA que ficava só numa casa de show, que é o Badalauê. Por isso que é Badalasson. O nome da casa de show é Badalauê. Aí colocaram Badalasson o nome. Só que ele ficava só dentro da casa de show. Não era aparelhagem. Sim. Então... Quando aconteceu de o Caicô inaugurar, ele comprou uns PAs novos na época, ele foi inaugurar o som. A gente vai inaugurar aqui um novo PA do Badalasson. Comprou um PA grandão, que justamente ele queria fazer um PA para tirar de lá, para não ficar só na casa de show, para levar para aniversário da cidade, botar lá para fazer banda, essas coisas, tudinho. E na inauguração ele levou uma aparelhagem para lá na época, que era o Magnetron. Eu me lembro que eu tava nessa festa. E aí... O Magnetron deu tipo uma chavecada nele. Falou assim, mas é porque o Badalasson e tal, esse PA, mas não é aparelhagem, mais ou menos assim, né? Então, meio que isso aí eu acho que incentivou o Caicô a fazer a aparelhagem. Sim. Badalasson. Então, na época... Inspirado em outras que já existiam. Isso, aí ele pegou e investiu. Inline, já trouxe line na época da Stanley, investiu inline, investiu estrutura, mas ainda não tinha um comando. Ele pegou o comando do Chapolin, que era um som que estava lá, que estava parado e não tocava mais. Pegou só o comando do Chapolin, colocou uma logomarca e fez Badalasson. Aí começou com o DJ Jean. Começou só com o DJ Jean. E eu tocava no Santo Antônio, nessa época. Aí depois ele pegou o Josias, levou o Josias para lá. E logo após o Josias, ele fez o convite para mim. Aí foi que eu peguei e fui também. Isso foi em 2008. 2008, segundo final de semana de... Foi no dia do Círio de Belém, no segundo final de semana de outubro de 2008. Foi
foi o ano que eu entrei no... Aí ela tocava só lá na ilha ou ela já começou a... Não, ela girava lá, tocava Soura e Salva Terra. Aí, quando veio pra Belém, a primeira vez que foi aquele DVD que fizeram com Pop, que foi na época da Metrópole, e depois Palmeiraço. O primeiro DVD mesmo do Badalação. Eu não fui porque eu tava doente. E nessa época também eu trabalhava no quartel. Como eu falei, né? Meu pai era comandante de policiamento a búfalo e eu trabalhava como voluntário no quartel e eu cuidava dos búfalos. Então eu não tinha como deixar lá para poder viajar com som para Belém, que eles passaram uma semana em Belém, então eu não fui. Foi só o Jean e o Josias. Aí eu já peguei, depois que eu... Aí teve toda uma história. Teve toda uma história. Então, nesse meu período, eu saí de novo do som, passei 3 meses fora. Isso no começo. Passei 3 meses fora, depois eu voltei. Aí eu fiz o concurso da polícia, passei. Fui fazer o curso, chegou na hora, eu não quis exercer. Aí no outro ano eu fiz de novo, passei, fiz o curso, fiz o TAF, fiz tudo. Depois chegou na hora, eu não quis exercer. Meu pai ficou até com raiva de mim por causa disso. Eu peguei até falei, mas pô, o senhor é polícia. Meu tio é polícia, eu também não vai dar certo o trecho. Não é isso que eu quero ser DJ, eu quero seguir a carreira. Aí... Em 2010 foi o ano que o Búfalo veio para Belém. A gente veio tocar a primeira festa em Belém. Em 2010 foi que eu vim embora com o Búfalo. Larguei tudo em Soura e vim seguir com o Búfalo. E hoje trabalho só com isso? Hoje trabalho só com isso. E vim aqui em São Luís. Não, pode falar. Quando foi que o Búfalo assim mesmo praticou, estourou mesmo assim, estourou? Porque eu lembro que eu tava lá em Belém em 2013, meu amigo, só se falava em Búfalo. E não acho assim, que eu acho assim, no meu tempo, eu não acompanhava muitas aparelhagens, mas que eu sei por alto assim. No tempo ali que mandava ali era o Pop, Rubi e o Tupinambá. Aí depois, meu amigo, no tempo lá, meu amigo, todo mundo era badalação, que foi uma loucura. Quando foi essa explosão? O que causou nessa explosão, assim, que tu acha? Foi o comando do Búfalo ser uma parada diferente? Foi as vestimentas de vocês, como eu falei, que era top? Ou foi as músicas? As músicas do 007, do Bruno e Trio, o que tu acha? Na verdade, as músicas influenciaram muito, só que o Búfalo teve uma visibilidade devido a muita gente de Belém para Soura. Tem Círio, aí festividade de São Sebastião, tem as festas tradicionais lá na região. Então muita gente ia e via o Búfalo. Aí despegava e começava a comentar, Badalação, Búfalo do Marajó. E fora que o nosso repertório naquela época... Até hoje, né? O nosso repertório era um repertório diferenciado. A gente tocava de tudo. A gente não ficava só naquilo ali. Porque antigamente, as aparelhagens, elas tocavam só melody. Aí tocavam os dance, né? Porque era tribal, né? Tribal. Aí depois voltava pra melody. Aí tocava aqueles funk da época do Serginho, MC Serginho, bonde e tal. Aí voltava. A gente fazia um repertório diferenciado. Como a gente tocava muito interior, então o repertório era diferente. Que é praticamente um repertório que o Carabal tá usando hoje em dia. Era o repertório que a gente usava antes, lá atrás. Se vocês forem parar para analisar, pegar um CD nosso de 2011, 2012, 2010 e pegar um do Carabal hoje em dia, praticamente é mais ou menos desse jeito. Quando foi que entrou assim, ficou aqui, que consagrou assim, DJs Rafael, Josias e Darlan que lançava a música? Essa música, Essa aí, meu filho, essa daí, bicho. Rapaz, eu não sei nem quando foi lançada essa música, mas se tocar ela hoje em dia, ainda tem que só cantar ela. Já mudou de DJ o mais 10 vezes. Essa música aí que é a música que todos os DJs aqui de São Luís... Toca. Todos os DJs de São Luís, quando eles tocam muito em eventos por aí, que eles vão fazer uma sequência de melody. Começa com essa. Essa música, ela foi até engraçada, que essa música a gente estava em Macapá. A gente foi tocar em Macapá. Aí o DJ Maluquinho, que é cantor, DJ Maluquinho, pegou e falou, olha, a gente vai fazer, o Macaxeira vai fazer uma música. Até o Alanzinho canta, né? Macaxeira vai fazer uma música e tal com o Alanzinho pro Búfalo. Isso em 2012. A gente tava em Macapá, ele mandou a música pra mim na sexta-feira e eu lancei ela no sábado em Macapá. Aí eu lancei, ela foi estouro. Eu lancei, ela foi estouro. Todo mundo gostou. A música arrebentou. Até hoje. Até hoje ela toca. Até hoje a música toca. Aqui é febre São Luís. Qualquer lugar. Amanhã tu vai sentir lá a diferença. Porque quando tocar na aparelhagem, tem aquela iluminação, aquela loucura tudo, o cara querendo se empolgar com qualquer música. Mas amanhã tu vai sentir lá no aniversário de Qualquer lugar. Inclusive, que ficou marcado
É a parte, né, que fala de Dias, Rafael, Jesus e Darlan. Eles dão a chicotada do amor. É o búfalo do Maranhão. Quando eu comecei a fazer o texto, eu tentei usar essa frase, mas não, aí fica muito fresco. Aí a gente foi pra... E sim, pra chegar, a gente foi pra Belém, como eu falei, né, com o búfalo em 2010, só que a primeira festa. Aí, bora levar e pegar o Badalação. Badala, na época era Badala, chamava de Badala. Badala, bora trazer o Badala. Levaram a gente pra tocar em Belém, em Quaraci, cara. E aí os modinha hoje só curtiram o búfalo, curtiram Badala. Não, na época era Badala. E eu na época novo... É o Badala, ele mexe a cabeça. E eu na época novo, nascendo, nunca tinha ido pra Belém tocar uma festa, cara. Aí a gente chegou lá em Quaraci pra tocar com o búfalo. Na época Badala, né, Badala Som, que eles chamavam, e... Na época era tremidinha, a Fego em Quaraci, lá o Ibirapuera lotado, umas 6 mil pessoas, e eu nervoso, eu ficava tremendo assim. Eu ficava, ao mesmo tempo que eu tava alegre, porque era a realização de um sonho, que era aquilo que eu queria pra mim, a gente fica nervoso devido a tu nunca ter ido em Belém tocar uma festa, só tocava no interior ali, com pessoas que tu conhece. Sim. Aí tu vai pra outro patamar, outra proporção, então eu me tremia todinho. Mas, graças a Deus o pessoal gostaram da aparelhagem, a gente fez o maior sucesso. Ainda faz. O búfalo ficou marcado. Você vê que o búfalo deu uma parada, deu um tempo, mas voltou e tá aí. É o que a gente fala assim. Verdade. Teve um tempo que veio tocar aqui, não tava tão bom assim, não tava tão legal assim. Aquela festa que teve, eu fui no Maiobão. Pois é, essa do Maiobão, acho que foi uma das últimas de Rafael. Ele saiu do búfalo, pra quem não sabe, ele saiu do búfalo. Sim. Era outro dois de lá, eles são irmãos, é? Eles são irmãos? Não, eles não são irmãos, mas eles se consideram como irmãos, porque eles são amigos de infância. Ah, entendeu? Aí foi o tempo que o búfalo tava meio assim desandado, mas depois já fizeram aquela recapitulada e agora voltou de novo aí com tudo aí. Tô comando tudo da Arlan aí, a galera todinha aí, entendeu? Exato. E, Rafael, agora fala pra galera aqui. Que teve um tempo aí que tu também saiu do búfalo, né? Assim como já saiu Josias, já saiu Darlan, e tu também saiu aí. Até que eu tava comentando contigo no carro. No começo aqui, quando ele chegou aqui, né? É. Quando começou aqui. Ele saiu. Eu perguntei isso aí. Ele, né? disse pra mim que tinha saído pra carreta treme-treme. Foi. Uma proposta boa aí, disse que milionário. Ele te perguntou, né, se foi. Saiu ou se tu. Ou o senhor tinha parado, uma coisa assim. Eu saí. Foi proposta e tinha algumas coisas que estavam acontecendo na aparelhagem que eu não estava concordando. Eram questões assim de administrativas mesmo, tinha coisas que eu não concordava. E que não era que não estava indo caminho ainda, ele não estava concordando. Então surgiu a treme-treme na época. E o Nildo, que foi, para quem não sabe, o Nildo Miranda. Foi ele que descobriu o búfalo em Souri e levou o búfalo para Belém, antes do Carlito. Uhum. Que todo mundo lembra assim do Carlito. Ah, Carlito. Não, mas quem realmente descobriu o búfalo, quem pegou o búfalo de Souri e apostou as fichas na aparelhagem e levou para Belém, chama-se Nildo Miranda, que é uma pessoa que eu sou grato até hoje, mora lá em Quaraci. E então ele, na época, também foi para Treme-Treme, aí ele pegou e fez a proposta para mim, fez o convite. Eu já não estava muito feliz com o búfalo, algumas questões administrativas, algumas coisas que eu não concordava. E eu acabei saindo. Aí eu fui para Treme-Treme, passei 2 anos lá com o Nildo na carreta. Tudo isso. Eu jurava que tu não tinha passado nem um ano, cara. Não, também, passei 2 anos. Eu achava que não era nem um ano. Tu aguentou, foi muito. Dois anos. Você é um guerreiro. Hoje em dia, o cara aqui tem uma experiência. Eu jurava que era menos de um ano, cara. O cara que toca numa aparelhagem, que tem aquele... Pra o cara ir pra uma carreta, meu amigo, rodar. Passar baque demais. Eu que já rodei nega cabulosa, é o baque demais, meu amigo. Tem dia que tem hotel, tem dia que não tem, meu amigo. É debaixo da rede, debaixo do caminhão, te vira. Às vezes não tem comida, pega uma sardinha, carne de lata. No começo do búfalo foi assim. Quando a gente foi pra Belém, com o búfalo, na época, a gente não tinha onde ficar. A gente ficava nas sedes. Ah, o búfalo vai tocar na Via Show. A gente dormia lá na Via Show. Ah, vai tocar no Parque Show, no Bengui. A gente dormia lá dentro. Durante a semana, quando eu não ia pra Souri, que às vezes a gente ia pra Souri e voltava. E aí voltava. Só que na época a viagem era demorada. Era 4 horas de tempo. Hoje em dia não, 1 hora, é rapidinho. Uhum. Na época era só por balsa, era demorada. Ferry boat, né? Então, a gente dormia lá no porto. Só que o porto era o seguinte, tu só podia entrar no porto pra dormir 11 horas da noite, que era a hora que o vigia liberava pra te entrar, e quando era 3 da manhã tu tinha que acordar e sair de lá, porque os passageiros já... 4 horinhas só de... Já tinham que chegar lá pra comprar passagem, os caminhões começavam a entrar e tu tinha que sair de lá, onde a gente dormia, que era a única partezinha coberta que tinha lá. Uhum. A gente passou poucas... E depois da carreta, tu foi pra onde? Porque eu lembro que tu foi... Eu lembro também, eu passou, acho que não sei se tu passou um tempo de carreira solo, e depois eu vi tu no Jota Som. Foi, depois da carreta eu saí, eu fiquei um tempinho na carreira solo e
Aí surgiu o JSON, né? Aí fizeram uma proposta pra mim. Pra quem não sabe, explica pra galera o que é o JSON. O JSON, na época que eu fui pra lá, era JSON, o Águia do Marajó. Que era. É outra aparelhagem, gente. O Águia do Marajó. Aí, o que acontece? Pra mim, pro JSON, o que aconteceu? A gente foi fazer uma participação, foi tocar JSON e Super Pop no aniversário de Portel. Isso foi uma polêmica. Eu lembro isso dessa, foi uma dessa polêmica, história, isso meu. Foi uma polêmica. Não foi aquela... Darlan lançou um drone lá, subiu lá, aqui o Águia voa, não sei o que. Isso foi a gente foi fazer a participação lá, eu e Darlan. Chamaram a gente pra fazer só uma participação. Bora vocês verem. Aquela polêmica que teve muitos fogos. Isso, essa. Quase 15 minutos, 20 minutos. Eu não sei quem era o Dudu, você que botou um PA no meio da praça. Um PA, você chama do PA do lado da porta, mas no meio da praça. Essa mesmo. A gente foi fazer uma participação lá, eu e Darlan. Aí o Ney Viegas, né, que é o proprietário lá, o dono, aí ligou pra gente. Aí o Klinge, que trabalhou muitos anos no Búfalo com a gente, que tava na época, ele que era o gerente lá do JSON. Aí a gente foi fazer a participação em Portel. Junto com o Pó. Foi uma pena porque que deixaram... Ele fez, o Ney, ele fez assim. Como a gente passou muitos anos confrontando o Pop, Festival da Cerveja, tinha aquela rivalidade e tal. Sim. Então a gente já sabia como funcionava e eu acho assim, na cabeça dele, os DJs que eles tinham lá não tinham capacidade de bater de frente com o DJ do Pop. Daí ele chamou a gente para fazer participação. Aí foi que a gente chegou lá e fez toda aquela Eu creio lá. Assim, que o Pop nesse dia deu um pouco de azar, porque o Ellison não foi, mas que não tava mais. Não tava mais. O Juninho parece que tinha se acidentado, que tava com isso aqui tudo queimado. E deixaram só o Vitor, coitado do bichinho. Deixaram o Vitor cobiçado. Papai. Não, aí deixaram o Vitor, tava o cobiçado e levaram o Lohan pra fazer uma participação lá também. DJ Lohan. Isso foi uma polêmica. Aí a gente foi. Rapaz, eu só lembro do vídeo da Lohan falando assim, ó, aqui o Águia voa e o drone cheio de faísca. Só que louco. Cara, no outro dia foi. Era o comentário nas redes sociais. Eu sei que o Ellison ficou brabo. Num outro fim de semana ele foi numa festa do Pop. Eu lembro também desse vídeo. Pegou o microfone e falou que... Bagunçaram com esse som, não sei o quê. Que tava com uma espinha entalada. Rapaz, foi a maior briga. Falando nisso, Rafael, desse negócio que aconteceu em Portel, bora comentar também sobre o Festival da Cerveja. Ainda há pouco a gente vinha no carro conversando. Eu tava lá em 2013, 2012. Eu tava lá morando em Belém, tava na WG, que a gente tava fazendo a Nega Cabulosa Truque. E o WG lá, quem não sabe, WG é o maior cientista lá, que todo mundo fala do som automotivo lá em Belém. Cara que faz grandes caminhonetes, grandes sons lá, som automotivo. E eu falei, relatei pra você que lá a gente não conseguiu chegar lá em a cidade que faz o Festival da Cerveja era Igarapé-Açu, né? Igarapé-Açu. E a gente não conseguia chegar lá porque era muito ônibus, caravanas e caravanas. De loucura aquilo ali, gente. Todas as aparelhagens e sempre todo mundo ficava na expectativa do duelo que era o Super Pop e o Búfalo. E ele veio falando pra mim, que eu não sabia desses bastidores, que era uma briga pra quem começava, quem que ia tocar. E sempre o Pop, eu sei que sempre o Pop que amanhecia. Não era isso? Era, na verdade lá era... Não era o Pop. Na época, antes do Búfalo chegar, sempre quem encerrava a festa era o Príncipe. Uhum. Era o Príncipe Negro. Mas, geralmente, o Pop sempre pegava assim, o melhor horário. Eles tocavam no horário bom da festa. 3-4 horas da manhã, que é o horário bom. Então, aí surgiu o Búfalo. Aí a gente chegou em Belém. Aí, em 2012, aí já fez a parceria com a A3 Eventos. A A3 Eventos invertiu na aparelhagem. Foi que lançou o novo Búfalo, o Hi-Fi. O Hi-Fi. Esse foi o jabão. Foi o que veio para as poemas. Meu amigo, aquele ali foi o... Aquele ali pareceu o Tomorrowland, ó, aquele Búfalo. Não, aquele que eu te falei, né? Eu tava trabalhando em Turilândia, e no Luiz Freire, que eu pro prefeito Marcel Curió, ex-prefeito, e teve a festa em Turilândia, na qual eu falei com vocês, e vocês disseram que vinham para as poemas. Aí eu espalhei aqui em São Luís para a minha galera todinha que ia ter Búfalo aqui. Alguns não acreditaram, mas quando saiu o flyzinho lá em 2013 isso, aí eu me acidentei. Nem veio, lá né? No Luiz Freire, cara, não foi. O Wesley Teixeira, ele foi pra lá, né? Lá pro interior. Ele me disse depois que eu tava com a perna quebrada lá e tal. E ele falou assim: não, bora, vale ressaltar aqui, pra galera que não sabe o que a gente tá falando: Festival da Cerveja, gente, você não sabe o que é uma loucura. Reúne o quê? 10 aparelhagens ou mais? Reúne as 5 melhores aparelhagens do Pará. Aí tem um detalhe lá que eu passei assim de longe, eu vi. Muita gente indo com caixa d'água, pai. Aí eu não entendi que esse pessoal tá levando uma caixa d'água pra festa, gente. Que loucura é essa? Lá o cara vende a cerveja quente e o gelo, e você pega sua caixa d'água, bota lá e você mesmo
Só bota a cerveja pra gelar lá. E aí quem leva sua caixa maior de cerveja, leva sua loucura aí, é desse jeito, entendeu? E cerveja lá, e em Belém, pô, não sei se ainda tem, existe até hoje. É R$1, R$2. Na época, na época era 50 centavos a cerveja. 50 centavos, olha aí. Época... Imagina, 5 aparelhagens, você vê 50 centavos. Meu amigo, é muito. Na época, o ingresso antecipado, isso lá o que? Em 2012 eu tava lá. O ingresso antecipado era R$50 e a cerveja 50 centavos. Aí, R$50. Era. Só que na época, R$50, 2012 era 100, 150 reais hoje em dia. É. Na hora ia para R$100 o ingresso. E pô, carretas e carretas. A fila era quilométrica. Tirava da carreta. Olha, assim, só para ter uma ideia, a gente tinha que chegar lá no Igarapé-Açu, a gente chegava 2 dias antes da festa. É mesmo? Justamente devido a essa questão do congestionamento. Congestionamento, pô, caravanas e caravanas. Não, se deixasse para ir no mesmo dia para lá, assim, a gente não chegava. Coisa de santo, procissão. Não conseguia. Assim, um sírio, coisa de procissão de santo, era muito ônibus, muita não conseguia. Muita gente, cara, que loucura era aquilo. Não conseguia chegar. Parecia um formigueiro. Depois daquilo ali, ó, primeiro foi Serra Pelada. Depois era Igarapé-Açu, cara. Verdade. Festival da cerveja, tu é doido, mas meu amigo. Falando, ele falou que aí que foi daí que veio o Buffalo Hi-Fi, que veio pra São Luís a primeira vez. Foi. Eu falei pra ele que não existe uma festa mais histórica de aparelhar. Já veio aqui. O Buffalo, o Pop, o Crocodilo e o Príncipe Negro, né? Sim. Não teve festa de aparelhagem mais top que consagrou aqui o Búfalo. Por isso que hoje o Búfalo é reconhecido aqui em São Luís. Toda vez que vem, é lotação de que a festa do Búfalo na Expoema. A governadora tava lá no tempo, governadora Rosiana Sarney. Pô, olha a moral, te tirava o governador para ir curtir uma aparelhagem lá. Foi uma loucura demais. Foi uma loucura demais. Porque assim, como eu falei para vocês, né? A Três Eventos, ela viu. A Três Eventos, ela é a maior empresa de eventos que tem no Pará. Então, ela viu o sucesso que o Búfalo estava fazendo. Ela viu o sucesso. A gente chegou com a aparelhagem pequena. Na época o pessoal chamava de pau velho. Ah, esse é um pau velho, veio do interior, porque era toda a estrutura toda de ferro, tudo enferrujado. Uma nave feia, um búfalo. Parece a cara de um palhaço. Aí a gente de dia do interior, eu, Josias, né? Da Lã de Barcarena, José de Soura. A gente todo não se vestia direito. Aí eu com o chapéu todo feio de cowboy, né? As camisas quadriculadas. Não era esse. Não era esse. Era feio o chapéuzinho. Pra te mandar o chapéu que a gente pegava, era uma mulher lá, a tia Silvia. Ela vendia na festa. Um chapéu assim, era R$3 que ela vendia. Então a gente chegava na festa, pegava o chapéu com ela, botava na cabeça e ia tocar, que a gente não tinha chapéu. Outro detalhe também que muito importante, eu não vi mais nas aparelhagens, pelo menos aqui em São Luís. Bicho, quando esse búfalo chegou em São Luís, salvo. Parece assim, aquelas caravanas que vêm de circo. Sim. Tinha uns carros de fotógrafo, tinha uns carros que vendiam copo, os caras tudo vinha de Belém acompanhando. Era. Nossa, gente, que loucura. Era uma van. Aí os caras, ela só tirava foto na hora e revelava. Ah, na hora. Sim. Eu vendia R$10 uma gente, foto. Gente, que loucura era aquela. Gente, parece assim, o circo chegou. Meu amigo, 4 carretona e o búfalo. Ainda tem até hoje isso pra lá, cara. Essa festa foi duas festas marcantes aqui foi do búfalo. Foi essa da Expoema e aquela que foi o DVD que o Márcio Jackson acho que botou liberado. Liberado. Na Vila Palmeira? Que foi o DVD na Vila Palmeira. É doido, meu amigo. Ali era povo. Esse pessoal, ele seguiu o búfalo. Era uma van. Uhum. Era uma van. Ele chamava de voo fantasma. Era uma van que ia o pessoal que trabalhava com os garçons, né? Que trabalhava com. Que vendia o balde nas festas assim, eles alugavam uma van e aí tinha uma outra van que andava com a galera que vendia os copos, né? Tudinho na festa, o chapéu, né? Que a tia Silva, Tupinambá, que era. Da febre do long drink. É, né? aí vinha os outros que vinham no carro. Que era a equipe dos fotógrafos que eles, pra bater a foto, revelar na hora. Eram mais três equipes. Ali, pô, era uma festa chegava pronta. Chegava igual uma... Uma festa pronta. Ele só tinha levado bebida, pô. Ele tinha o fotógrafo, tinha o cara que vendia o chapéu. Só tinha tudo ali. Que loucura, velho. Todo mundo seguia. É porque na época onde o búfalo tocava... Até hoje, né? Lota as festas, então é uma forma de o povo ganhar dinheiro. Então era febre. Tanto é que as festas do búfalo... Todo mundo, tu olhava assim, o pessoal, todo mundo caracterizado, camisa quadriculada, mas chapéu. Mas isso eu te relatei da pouco, que vocês deixaram um pouco a desejar hoje em dia. Mas antes, meu amigo, Darlan chegava com uma bota de couro de jacaré, a fivela. Um chapéu desse tamanho. Não, eu tô aqui com a minha fivela. Mano, eu olhava aquilo ali, eu achava muito massa, é uma coisa temática, cara, entendeu? Aí, o pessoal pegava a alça do balde para fazer o chifrinho. Aí faz o chifrinho, tirava a alça do balde, ficava com a mão pra... Tu vê, se for olhar no YouTube os DVDs do Búfalo, tu vê o pessoal com a alça com o balde assim, fazendo o chifrinho. Eu lembro de uma festa que... Eu tava falando até com o Leno ontem, uma festa que...
Teve no Mega Space. Uhum. Mega Space. Uhum. Que era, eu tava lá nessa. Que era Búfalo. Uhum. Cara, é, começou a festa lá, tipo 3 da tarde. E já tinha um pessoalzinho lá e tal. Cadê o Búfalo? Nada. Nada de como, Búfalo. Como de costume. Aí quando chegou. Aí, é o ferro. 6 é da tarde. É o ferro. Cadê o Búfalo? Pra 6 da tarde, nada de Búfalo aqui. Pá, Búfalo não veio hoje não. Calma, calma. Só quando chegou. Cara, é incrível, pá. Essa galera do Búfalo pra arrumar aquilo ali, cara, foi questão de 45, 50 minutos, cara. É muito rápido. E eu achei mais legal, foi um cara vindo correndo, feito um doido. Lá do final, porque vocês botaram o Búfalo lá no finalzinho do espaço, né? Uhum. O cara via com uma... Um grávida aqui, ele é um sub. Muito grande, cara. E via correndo lá pra frente, que porra é essa? Não, mas aí quando chegou na frente lá e tal, aí ele voltou correndo com nada, veio com outra. Pá, uma grade muito grande. Era pra arrumar lá um LED. Mas... Exato, massa não foi esse. Massa foi o que tava lá em cima, mexendo no telão. E tocando, e tocando, e tocando, e bu. Aí acho que ele terminou de ligar o telão. Aí acabou a festa. Ele nem desceu. A festa mesmo rolando. Ele ficou lá em cima de desmontar. Não é, o pessoal, essa equipe. É como eu falo, sem essa equipe a gente não é nada, cara. A gente não é nada. Eles são foda. Esse pessoal que monta, trabalha com aparelhagem. É uma estrutura que é pra ser montada. Em praticamente um dia eles tiram 3, 4 horas de tempo pra montar. Realmente. Não, realmente. Tem uns shows aqui, entendeu? Que minha família faz. Meu amigo, os caras passam 4 dias pra montar uma estrutura pequena. O Búfalo daquele tamanho, como é que os caras montam um negócio desse daí 10 horas, meia-noite tá tocando. Entendeu? É muita loucura, viu? Tem que respeitar. Tem que respeitar. Os caras trabalham com isso, eles são bons no que eles fazem. É, Rafael, tu tá aqui em São Luís nesse final de semana. Por quê? O Búfalo tá fazendo alguma coisa? Tá de férias? Você tá de férias? Tá em reforma? Tá em ampliação? Tá fazendo... Búfalo... Rapidão, antes de responder rapidão, interrompendo. Eu sei que todo ano, em janeiro, dá uma parada, né? É, todo ano. Só que tem um detalhe agora, parece que tá em reforma também, né? Todo ano, em janeiro, o Búfalo ele para pra dar uma reforma pra equipamento, né? Reforma que como a gente viaja muito, então viaja nas carretas, aí bate equipamento, queima alto-falante... as placas de LED, algumas elas danificam devido às festas, né? Chuva, então às vezes bate, então queima. Em janeiro sempre tem essa pausa para essa reforma desse material. Só que essa reforma está sendo um pouquinho mais alongada porque estão repaginando o Búfalo. Então, quando parava assim, nunca mexeu no Búfalo. Uhum. Só nos equipamentos, alto-falante, amplificador, cabo. Deu uma olhada botando um LED, né? Agora eles estão mexendo no Búfalo. E estão trocando a estrutura da aparelhagem todinha. Então é por isso que tá demorando mais um pouco. O Búfalo ia voltar depois do carnaval só. Só ia voltar depois do carnaval. Só que devido à procura das prefeituras no Pará, está sendo muito grande. O pessoal está querendo muito o Búfalo, Então a gente vai voltar agora no carnaval. Esse aqui é o meu último fim de semana, assim, praticamente que eu tenho para... De folga. De folga, entre aspas, né? Que a gente não para. A gente tem todo fim de semana, tem que estar na lida. Ai, meu Deus, calma. Tá caindo o telão da aparelhagem. Tem que chamar o menino do Búfalo. É. Porra, aquele lá. Ele só subiu. Ele almoçar e descansar ali dentro. Acabou, vamos desmontar aqui. Eu tô aqui em cima mesmo. E o detalhe, às vezes a gente não tomava nem banho, né? Que acabava de montar, já ficava ali mesmo lá. Ali mesmo com a roupa. E acabava meia-noite, tinha que desmontar pra ir embora, já só fazia desmontar de novo. Tem que tirar o chapéu. Olha, aconteceu um episódio lá na Raposa. Parece que... Assim, eu não fui no dia, mas eu fiquei sabendo. Diz que o Búfalo lá não terminou de ser montado, os caras montando, e meia-noite o Búfalo entrou. O Darlan chamou todo mundo lá na frente do Búfalo, todos os montadores mandaram, todo mundo bater uma salva de palma. Todo mundo subiu em cima do Búfalo. Sumiu lá, a gente deu essa ideia. Eu conversei com o Darlan, falei, Darlan, bora dar uma moral. Bora dar uma moral pro pessoal, porque eles são. Se não fosse eles, a gente não tava nem tocando aqui. Aí a gente botou todos eles em cima do palco lá, né? E eles. Pediu para bater uma salva de palmas pro pessoal lá, agradecemos. Porque, como eu falei, né? Sem eles a gente não é nada. Que eles que fazem... Como eu disse, né, cara? Essa festa lá foi questão de 40 minutos, vocês montaram tudo, cara. Galera, estivadores mesmo. Então, você que sempre for acompanhar o Búfalo, o primeiro dia, ele sempre chega atrasado. Não é culpa dele, é do ferro. É culpa do ferro, entendeu? Tu tava falando do J-Som e a gente cortou pra outras coisas. Do J-Som, tu ficou no J-Som? Foi, sim. Aí, voltando à situação do J-Som, a gente foi fazer participação lá, eu e Darlan. Depois dessa participação, o dono me chamou fez uma proposta pra me tocar na aparelhagem dele. E como eu tava na carreira solo, eu peguei, aceitei e fui. Então, aí no caso foi eu e foi o Thiago pra lá.
Thiago Sampaio, que hoje em dia é o gerente também do Búfalo. A gente foi nós dois. E foi daí que a gente teve a ideia, eu e Thiago, de trocar o nome. Uhum. Era Jotasson, o Águia do Marajó, a gente pegou e trocou para Fênix. A gente teve uma ideia de botar... Por que Fênix? Porque Fênix não tem. O Águia já tem, que é o Águia de Fogo Super Pop. Sim. Aí o comando praticamente era parecido, porque era o comando que era do Pop Som, que uhum. ele tinha comprado para fazer lá. Então já ficou aquela situação, uma situação chata, porque teve esse confronto e teve toda essa repercussão lá da festa de Portel. Aí fica usando o Águia. É. Então eles vão dizer, tá copiando, é cópia, não sei o quê. Não, então bora trocar, bora tirar o Águia, bora colocar a Fênix. Quando lançaram esse nome Fênix, me disseram que já tinha acontecido um acidente com a aparelhagem. Era. Entendeu? Por isso que botaram Fênix. Não, era a Águia. Uhum. O acidente que aconteceu era a Águia. Uhum. Ele foi pro fundo, né? Parece que bateu lá a balsa deles e perdeu muito equipamento. Só que a ideia da Fênix foi minha e do Thiago. Como eu falei pra vocês, né? Ficar a questão de águias, vão todo tempo vão ficar dizendo, é cópia. Sim. Tu pode botar uma aparelhagem maior do mundo, mas todo tempo o pessoal vão dizer, é cópia. Então, não, bora trocar, bora tirar o Ciag e bora colocar a Fênix. Aí foi que a gente... Aí foi que surgiu essa ideia. Uhum. E a gente pegou mais também essa situação, né? De aparelhagem ter na época, ter ido pro fundo e tal, e refez toda ela. Então, porra, a Fênix ressurge das cinzas, então bora colocar a Fênix. Já que o comando já é um pássaro, que é uma águia, então ao invés de deixar a águia, o Fênix, que é um pássaro também, não deixa ele ser um pássaro. Certo. Não vai perder a essência de nada. Ficou quanto tempo lá no Jotasson? Um ano. E depois? Depois eu voltei pro Búfalo. Que foi agora, essa vez? Foi agora. Dessa vez agora? Isso, foi agora que eu voltei. Então, mas o Búfalo voltou. Então, peraí, na tua saída, então, foram 2 anos na Treme-Treme e mais um no Jota. E mais um no Jota Som. Foram 3 anos longe. 3 anos longe. Mas teve um tempo também que ele não ficou tanto fora do Búfalo, porque o Búfalo deu uma pausa. Entendeu? Verdade. Deu uma pausa. Foi da pandemia, o Búfalo não voltou mais. Foi, não foi? Inclusive, eu tava... Eu até toquei aqui, a gente tocou no... Eu vim na Treme-Treme aqui em São Luís, foi até lá no Marcelão Prime. Marcelão Prime, isso. Foi, a gente tocou lá e passou... Sei que eu passei quase uma semana lá nesse Marcelão, depois a gente... Tu tocou também lá na série do Boi da Matinha? Quem? A Carreta? Treme-treme. Não recordo. Eu sei que ele também veio uma vez solo pra tocar pra Márcio Jackson da Vila Palmeira. Foi, que foi junto com o Aldeia Playboy. Isso, Aldeia Playboy, isso aí eu lembro. Márcio Jackson, que é o próximo entrevistado aqui na próxima quinta-feira. Próxima quinta-feira ele vai estar aqui. Pra quem não sabe, Márcio Jackson já é praticamente sócio do Búfalo, meu. Tá aqui em São Luís, Márcio Jackson. Produções, nosso negócio é show. Quem vai estar no teu lugar aqui, me ajudando a entrevistar ele, vai ser Paulo de Tarso. Pronto, aí sabe de história demais. Sabe de história demais. Eu e Paulo Tarso aqui entrevistando o Márcio Jackson. Rafael, quem foi assim que, tipo assim, bora voltar ao Búfalo? Porque eu lembro que eu tinha um canal aqui, eu tenho um menino aqui, que eu não sei o nome dele direito, acho que é Paulinho. Ele vinha falando, a galera, o Búfalo vai voltar. E ficar na expectativa, rapaz, esse Búfalo vai voltar e tal. De onde você vai ser essa partida de o Búfalo voltar? Quem foi que deu a ideia? Quem foi que falou assim, bora voltar? Entendeu? Porque eu sei que praticamente já tinha parado tudo lá do Búfalo, tava guardado só o comando. Já tinha parado tudo, a aparelhagem, aí, como eu falei, a gente vinha conversando no carro. Hoje em dia, a estrutura toda do Búfalo é a que tá no Carabal. Quem não sabe o que é Carabal, gente, tem que sempre explicar que o pessoal às vezes a galera de São Luís. Carabal é outra aparelhagem que parece com o Búfalo também. Pra quem não sabe, Carabal é uma raça também. É uma raça de Búfalo. Carabal parece um comando, são quase iguais. É um Búfalo com chifre. É um Búfalozinho vermelho. Carabal é uma nova aparelhagem que tá arrebentando lá em Belém, no Pará, no norte. E só que ela não toca essas músicas atuais. Ela não toca rock doido. O que ela toca é marcante. Aquele passado, na a fonte rocha, dos teus olhos. Isso, piseiro. Mas o rock doido, o mesmo rock doido, o funk TikTok, ele não toca. Com vocês. Ele não toca. Continua a história. Aí, no caso, onde foi que a gente parou? A gente parou tu falando que Do Búfalo que tinha parado. O Búfalo do seu que Carabal. Isso. Aí, o dono do Jotasson, o Ney, ele criou uma outra aparelhagem. Ele criou o Jotinha. Ele tinha, como ele tem muita estrutura de som, muita estrutura, então ele pegou, tinha muita estrutura parada. Ele criou o Jotinha, uma outra aparelhagem. E ficou lá, a gente ficou rodando com a Fênix para um lado, o Jotinha ficou só na região ali, Melgaço, Breves, aí fazia Portel, Gurupá, só naquela região ali. Então surgiu a proposta do Thiago para ele entrar de sócio com o Búfalo. Ele pegar... Thiago, que tu fala isso, que tu falou que foi contigo pro Jota. Isso, o Thiago Sampaio é meu parceiro. A gente ele é como se fosse um empresário meu, né? Pra onde ele vai, ele quer me levar junto.
Ah, esse que agora é o gerente do Búfalo. Thiago Sampaio. Aí surgiu a proposta. Então, como o Jotinha mal nem tocava quase, ficava todo tempo só lá parado. E aí surgiu a proposta de o Ney entrar como sócio com o Búfalo, ele dando a estrutura. E no caso o Caicô já entrava com o comando e o nome. Aí ia pra lá o Darlan. E como era do JSON, né, praticamente ia ficar ali quase a mesma empresa. Já tava na mesma empresa. É, eu só fiz migrar. Aí acertaram tudinho. Aí foi que eu peguei e saí do JSON e fui pro Búfalo. Que praticamente era a mesma empresa. É, a gente fez o lançamento e tá em até maio hoje. Da praia. Tô até hoje. Tá até hoje. Recentemente passou por umas polêmicas aí, DJ entrou, DJ saiu, entendeu? Mas estão aí, né? Então essa semana tu tá aqui, mas no próximo tu tá já com... No próximo já tô com o Búfalo. Tá com o Búfalo já, tocando em... Mas aí eu te faço uma pergunta. É, próximo semana o já tá com o Búfalo, mas aí o Búfalo já volta definitivamente ou ele vai tocar o carnaval, vai dar uma segurada pra terminar a reforma? Olha, a agenda que eu tenho aqui dele só é até agora só de carnaval. Depois do carnaval eu não sei como é que tá a agenda, que eu tentei falar com o Thiago hoje para perguntar, né, ele não me respondeu, ele tava lá para Castanhal vendo a questão da reforma do som e acabou que ele não me respondeu ainda. Aí eu não sei te dizer se a gente vai, depois do carnaval, continuar de vez ou se vai voltar. Vai continuar a reforma. Porque, ele não, como eu falei, não ia voltar. Como tinha uma festa já, já tava com contrato a festa desde o ano passado, que era o aniversário de Calçuene, que fica lá no estado do Amapá, que é a cidade que mais chove no Brasil. Eles estavam tocando agora recentemente numa cidade, como é o nome? Calçuene. A cidade que mais chove no Brasil. Meu amigo, se tu vê eles tocando lá, água. A cidade e que mais chove lá no Brasil. E o povo lá. E o povo, já tá acostumado, né? Acostumado, cara. Vai fazer o quê? Não vai pra festa? Acostumado, porque... Eu perguntei lá do secretário, por que chove muito? Ele pegou e falou, né, que devido, sei lá, é oceano, né, que é o Oceano Atlântico, passa ali... E também o fenômeno que tem, né? Que a linha do Equador passa bem na cidade, que é estado do Amapá, então esses fenômenos chovem muito. E é chuva. Não é essa chuvinha de espingue, né? É chuva. É tempestade. Torrencial, né? Parece que São Pedro esqueceu a caixa d'água ligada aí. Todo dia. A mulher que menos tem trabalho de digitar é a mulher do tempo lá. É. Chuva. Chuva, toda chuva. Amanhã. Poxa, tem a chuva. Não, e pra quem não sabe, eu acho que devido isso. Pra quem não sabe, lá é a maior fazenda de açaí do mundo. Uhum. É lá. É. Maior exportadora de açaí. Disso, não, é lá. A Fabricação também é cultura, viu? Antes era Belém. Belém e Pará, né? Era Pará. Agora Pará é lá. Que era o rei do açaí. Agora é lá. Agora é Amapá. Amapá. Comprou uma fazenda. Não sabia isso, não. Eu não sabia. É a maior fazenda. É lá. Tava pensando que era só DJ. É lá. A gente tem que saber um pouquinho da história, né? Pra não chegar e não passar vergonha. Passar vergonha, tu é doido. Aí a gente teve que fazer essa festa lá em Calcinha. Inclusive, a gente foi só pra fazer essa festa lá. A gente tocou e veio embora. Rafael, tem só uma dúvida. Quem foi que deu a ideia dessas vestimentas de vocês? Eu vim te relatando no carro. Eu fico conversando com ele direto no carro, porque eu tô praticamente sendo motorista dele. Eu falei pra ele que aqui nas festas, bicho, quando esses caras chegavam, lá vinha a van com o DJ. Bicho, parecia que chegavam assim, uns artistas assim, que todo mundo correndo, foto. Eram quatro carretas e mais uma van que era uma deles. Uma van. Três carretas com aparelhagem, uma carreta com gerador. Com eu lembro que tinha um caminhão. E a van. Com DJs. Eram duas vans. Na verdade, era um micro-ônibus e uma van. Eu lembro do micro-ônibus amarelo. O micro-ônibus era para levar a produção, né, os carregadores, os montadores da aparelhagem, e a outra van era para levar os DJs. DJ, gerente, o iluminador. Uhum. Entendi. Era. Aí eu relatei para ele essa situação, lá no, na Vila Palmeira. Sim. Josias estava na van, acho que estava dormindo. Aí chegou lá com uma cara de sono, botou o chapéu lá e ficou lá. Rafael, aí Darlan tava tocando, só olhou pra trás e falou assim, ó, ele já está por aqui, nosso pretinho encantado do Búfalo do Marajó. Meu amigo, quem chegou aí? Foi quem, o Wesley Safadão? Meu amigo, se tu vê a fila pra bater foto, o Josias tá com a cara toda amassada lá, batendo. Era. Cara, que loucura era aquela. A gente chegava, era tão correria que a gente dormia na van. Acredito. Chegava cansado, dormia na van. Eu que na época era só nós três, né? Era eu, Darlan e Josias. Então eu começava a festa, às vezes eu tinha que chegar cedo no evento.
A gente chegava tarde na cidade, aquela correria de montar, monta, e tem que ir logo pra lá pro evento cedo, porque vai, assim que montar tem que começar a tocar. E recentemente teve a festa aqui, que foi o DVD agora, teve um DVD, que foi até, quem tava tocando com vocês era Davidson. Isso. Tinha um palco do lado, e o Márcio Jackson mandou apresentar alguma banda do palco. E vocês foram passando, eu falei, quem tá chegando por aqui, o DJ do Búfalo já tá por aqui. Vou chamar eles aqui no palco, vocês subiram. Meu amigo, quando vocês subiram, vocês não conseguiram mais descer. Foi. Só aí todo mundo, eu quero ver foto. Eu digo, gente, calma, eles vão descer pra tirar foto com vocês. E aquela gritaria, eu digo, peraí, eu vou descer. No quintal ou no... Foi na Vila Palmeira, na gravação do DVD. Pra mulher, o pessoal tava tão louco pra bater foto, que eu desci, eles começaram a tirar foto comigo, achando que era de jeito também eu. Não, e nessa época a gente foi passar assim de fininho, escondido, pra ninguém saber que a gente tava chegando. Aí o Jonathan vai lá e fala. De fininho. Aí pronto. Aí nessa festa da Vila Palmeira tava tocando, eu lembro que era o Búfalo, Estrela do Som, Gamião, Pitbull, tinha umas bandas. Aí o cara da Estrela do Som tocando e Darlan. Oi, som. Aí o cara da Estrela do Som, que eu não lembro quem é ele, DJ Marcos Quilo. Alô, galera do Búfalo, tá no ponto, Darlan só botou céu. Bicho cobriu o som da Estrela do Som. Aí ele, beleza, se quiser tocar, pode tocar. Aí Darlan, não, toca mais duas, e daqui a pouco o DJ Darlan. Assim que ele fala, daqui a pouco o DJ Darlan. Tu é louco, tu chega todo mundo gritando, parece assim, que loucura era aquela, gente. Ali era o Búfalo, era o Hi-Fi, viu? Era o Hi-Fi. Hi-Fi, agora é a força. Agora é a força. O maior foi o Hi-Fi de todos. O maior foi o Hi-Fi. E vocês foram a única aparelhagem que foi pra na Copa era a Olimpíada. Olimpíada. O Búfalo era, Olímpico. Era massa, cara. Era massa a adesivação da raquete de vocês no tema, né? Sim, Olímpico sim. E tal. Foi a única. Foi a única. E vocês, e aí foi... Só fizeram carretas. O Rio. A gente fez o Rio de Janeiro, só que a gente fez... A gente tocou no Piscinão de Ramos. A gente ia tocar sexta-feira... É São Paulo. Piscinão de Ramos é São Paulo, né? Não, Rio de Janeiro. Janeiro? É, Rio de Janeiro. Certo. A gente ia tocar no local lá, só que acabou que não teve a festa na sexta-feira. A gente fez sábado, Piscinão de Ramos, e domingo a gente fez a Feira Nordestina, que ficava lá próximo, lá do lá onde estava o negócio das Olimpíadas. Foi top. Aí depois, agora recente também, antes de o Búfalo parar, eles fizeram uma turnê, que eles fizeram Rio de Janeiro e Santa Catarina, mas eu não tava só o Darlan. Eu não sabia dessa, não. Santa Catarina? Essa eu não sabia. Não. Não. Foi a primeira parede de tocar lá. Foi Santa Catarina? Ele foi... É muita légua. Não, eu quero saber o seguinte. Para o Rio de Janeiro, quanto tempo de viagem? A gente tirou dois dias, cara. 2 dias e meio para chegar lá. Viajando direto. 2 dias e meio. Não, é passando na Catarina. Eu tô com pena da bunda do motorista. Não é assim. Tu é doido, é muita alavanca. É. Você é louco. Se for aquele motorista que veio agora... Que não, tá... não, não era ele. Não era ele vai chegar só daqui a um mês. Não era ele. Era outro. A carreta chegou aqui primeiro. Aí ele chegou lá 10 horas da noite. Foi. Porra, não sei o que. Tu é foda, tu chegou agora. Era o Lambança. Chamava rapaz de banda, era Lambança. É muito engraçado isso ali. O que é, rapaz? É só a carreta aí, falando um bocado de coisa. Eu ia demais só. E botando a culpa na carreta. É, culpa na carreta. Não botou na carreta. A outra vez vieram, saíram juntas. A carreta chegou aqui 6, ele chegou 10. Era a culpa era da carreta, era o motor da Lambança, a gente chamava pra ele, é o Luiz. Os motoristas que foram pra que eram do Búfalo antigamente estão no Carabao, todos os dois. É. Eles estão lá no Carabao. Só dois? Não pode ser tantos dois, né? Porque... Não, os motoristas, né? Porque no caso do Carabao só tem uma carreta, né? Tem uma carreta, eles têm uma carreta, eu acho que uma com gerador e o micro-ônibus. Aí só que o pessoal que era do Búfalo tá no Mas Carabao. Mas para o Búfalo, para o Rio de Janeiro, foram quantas carretas? Foram todas as... Eu acho que foi, na época foi... Eu não tava no Búfalo, já tinha saído, mas parece que foram duas. Não tinha tua foto lá no plotado na lateral? Não, né? Tinha minha foto, só que eu não tava mais no Búfalo, já tinha saído. Era o Rione Punk. Era o Rione Punk e o Darlan, que foi pra lá na época. Já tinha saído. Foram só dois pra lá, todos dois DJs. Três, Darlan, Rione e Punk. E foram na carreta também? Acho que eles foram na van, cara. Deve ter ido na van, porque eles pararam no Rio de Janeiro, tocaram no Rio de Janeiro, depois eles foram pra Santa Catarina. Meu irmão chão, viu? É. Avisar a galera que tá aqui na nosso chat aqui do podcast, que daqui a pouco o Josias, meu Deus do céu, calma, eu quero fazer uma pergunta sobre o Josias. Daqui a pouco eu pergunto. O Rafael Cassiano vai mandar alô pra vocês. Tudo bem, tem muita gente aqui, ó, de várias cidades do Pará acompanhando tudo aqui. Eu queria também aproveitar, antes que a gente fazer outras perguntas pro Rafael, pra te colocar aqui a agenda dele aqui. Pra te colocar aqui a agenda dele do final de semana aqui em São Luís. Tá, eu boto lá. Inclusive, eu que tô intermediando pra ver se eu ganho alguma besteirinha dele. Porque tá foda. Meu empresário. Ele tem dois empresários. Pra te ver quem era Rafael Cassiano, lá do Búfalo, que era assim, policial,
lá, que ia ser policial lá na Ilha de Marajó. Hoje tem dois empresários, tem o Rui Chago, o homem que vira peixe, e tem Jota Soares São Luís. Ó, hoje, ó, Baile dos Brabos. Peraí, vou botar aqui na geral. Isso. Pronto, olha aí. Aí, ó, hoje tem Baile dos Brabos no Corredor da Folia, Vila Sarney, papai. Ó, Rafael Cassiano, Jota Soares, Dileno Anderson Dias, Didi Henrique. Daqui a pouco todo mundo lá. Nossa, sextou, ó, Corredor da Folia, Vila Sarney. Passa pra próxima, pra amanhã. Vila Sarney, que é Maracanã. Maracanã. Ah, isso. Certo. Próximo aqui. Qual o próximo? Amanhã, papai. Isso aqui amanhã. É o top. Isso aqui a expectativa tá máxima. Porque diz que tava tendo um duelo aí. Duelo do LL. Léo Santana versus DJ Leno. Isso, a felicidade do homem hoje foi ontem foi descobrir que Léo Santana vai tocar às 5 horas da tarde. Isso, eu vi a programação. 5 horas da tarde. Então tá todo mundo convidado. Ó, amanhã, aniversário do DJ Leno, casa totalmente climatizada no coração da cidade operária. A Oeira Pub, papai. Ó, aniversário do DJ Leno. Aí o homem aí, ó. Rafael Cassiano, diretamente do Búfalo do Marajó. Várias atrações pra galera. Chegue cedo, ó. Duas horas de open bar, papai. Cerveja, vinho. E São Brás Pink. Epa, essa, outra vou ficar bebo. A venda dos ingressos via Pix tá só 10 reais. Bicho, tu sabe que é pagar 10 reais antecipado e tu ter duas horas de open bar. É muito massa, é muito massa. Eu vou ficar bebo. Só perde pro Festival da Cerveja. Perde pro Festival da Cerveja. Vamos lá pro domingo. Domingo. Aqui, ó. Domingo estamos no maior bloco da região de Passo do Lumiar. E tu também tá lá, né? Ou seja, já ganhou aí também. Eu tô ganhando duas vezes. Não, ele tá ganhando três vezes. Por quê? Empresário, motorista e DJ. Olha as coisas. Mas com a Mega Show. Com a Mega Show. Isso, tem... aqui é a aparelhagem Mega não Show. Tem, não tem furado. Eu não sei se é a única do Maranhão, né? Eu acho que deve ter outras aí. Tem? Eu acho que tem outras do lado do Pará. Não, do Pará. Lá perto do Passo Pará. Aquelas cidades ali perto do Passo Pará. Isso, né? Mas por aqui na região que manda essa. Na região é a Mega Show. Aparelhagem Mega Show. Ó, papai, amanhã. Amanhã não, domingo. Bloco Me Leva, o maior de Passo do Lumiar, papai. Maior do maior. Bloco Me Leva e o Gaspazinho. Olha aí, banda do Gaspazinho. Tu é todo isso. Como é o nome dos caras que tá até a história da agora com o Pedro Sampaio? Olha, Potoc. De novo, papai. Remix agora. E aí também, domingo, o homem vai descer para Juscelino, papai. Presidente Juscelino, aí, ó. Prévia do bloco Pitbull, tá todo mundo convidado. Rafael também, Cassiano. Também vai? Não, era pra mim. Edinaldo Ramin intimou, eu digo, não tem como, amigo. Domingo eu tô cheio de festa. Não dá. E ele vai como, então? Ele vai? Tem que ter motorista dele. Amigo, o cara que mora na ilha de Marajó, já tô as caras desse. Nunca andou de pau de arara? Ah, velho. A gente vai chegar. Ele vai chegar. Então olha, é isso, a agenda do Rafael Cassiano. Com o nosso amigo Wallace e Paulo de Tarso. DJ Paulo de Tarso, papai. O vovô. O Wallace que também conhecido como Pipa. Quem colocou ele? Quem colocou ele? Ele disse pra ti, no teu privado que foi tu. E no meu privado disse que foi ele. E agora ele assumiu que foi tu. Acho que ele assumiu, ele sabe que tu tá aqui do lado dele. Ele teve que dizer a verdade. Rafael, agora que eu lembrei aqui. Bota lá no Rafael, corta a câmera lá pro Rafael. Aí eu te perguntei, só que toda hora a gente vai puxando um assunto, puxa outro. Quem foi que teve a história do Búfalo e tal, mas quem diz assim, bora botar essas vestimentas em vocês e tal, que é uma parada muito massa, do chapéu, da bota, do cinto. Até te falei ainda há pouco lá, que eu achava muito massa quando vocês chegavam com aquelas botas couro de cobra. Quem foi que deu aquilo, essas ideias? Aquilo dava um calo no pé, aquilo incomodava. Poderia dar um calo no pé, mas era uma parada diferenciada. Era diferenciada. Por mais que eu não conhecesse o trabalho de vocês, eu queria até lá tirar uma foto com vocês. Era um estilo legal. Olha, eu chegava quando eu acabava de tocar, que eu entrava na van, a primeira coisa que eu tinha que fazer era tirar a bota. Não interessa quando você meia colocasse, sempre não, passava o pé. Não dá, porque ela, como ela tem um bico bem fininho assim, ela vai apertando assim. Ó. E eu achava que aquilo era confortável, tu acredita? Não. Não, aí depois eu descobri o macete. Logo no começo o erro foi porque eu comprava do mesmo número do meu pé, então ela apertava. Tu tem que comprar dois números maiores. Pra poder ela ficar confortável. Quando tu for vaquiro, tu já sabe. Ah, tá. Quando tu for fazenda. Tem que ser dois números maiores pra poder ela ficar confortável. Porque se tu comprar o mesmo número do teu pé, como ela vai ficando fina na ponta, sim, ela vai apertando a unha. Certo, mas de onde saiu essa ideia? Essa ideia foi do dono do Caicô. Foi do dono. Foi. Ele na época, a gente tocava normal, boné, camiseta. Como todos lá tocam. Só que a gente usava calça, né? Ele sempre exigiu que a gente usasse calça no Búfalo. Nunca ninguém tocou de bermuda. Aqui nas radiolas também é proibido calça, tocar de bermuda. Calça apertadinha? Não, na época não era apertada. Agora Darlan apareceu com mais de Gustavo Lima. Chega a estar se selado. Calça OP, né? Calça OP. Aí, na época, ele sempre exigiu que a gente tocasse de calça. Mas essa questão de camisa assim não exigia muito. Então, quando ele lançou o Búfalo, foi que ele começou a exigir a gente usar
a gente usar camisa quadriculada e usar o chapéu de vaqueiro. Só que na época não tinha. Sim. Então, o que foi que ele fez? Ele foi para São Paulo e ele trouxe de lá 3 chapéus, que até o que tem lá no Festa da Cerveja, em 2012, que tem uns LEDs no lado. Esse eu não cheguei a ver. Se tu for olhar no YouTube lá, DVD Festival da Cerveja... Eu já assisti esse vídeo, mas eu não reparei. Não reparou, vocês vão ver que eu tenho um chapéu de LED que a gente usa, um preto. Uhum. Então, aí, desde daí, a gente... Só que esse chapéu a gente só usou na Festa da Cerveja. E a gente usava só eventos grandes. Aí... A gente pegou e começou a usar chapéu. Ele começou a... Porque, assim, cultura vaqueira do Marajó e tal, sempre teve chapéu, porque camisa quadriculada. Então, a gente começou a... Foi uma ideia dele. Foi uma ideia do Caicó. Aí, quando a Três Eventos entrou na aparelhagem, que eles começaram a investir, então, eles já modificaram, já tipo assim, elevou o patamar, né? Porque a gente usava aquele chapéuzinho por fora que tu compra nessas feiras. De São João. Aqueles daqui que a gente compra Não, não é de São João, acho que tu compra lá, tu vai na feira, tu encontra esse chapéuzinho assim. Não de palha, aquele de vaqueiro. Então, entendi. Então, quando a Três Eventos investiu, entrou na jogada, e eles já levaram a gente lá em Castanhal, que é a casa do cowboy. Aí já comprou cinto, já comprou bota, que na época a gente não usava bota, comprou cinto, comprou bota, calça, as camisas quadriculadas, o chapéu, que na época um chapéu de cowboy é R$400, R$500 um. É caro, cara. Aí às vezes o teste tá batendo foto, aí vem um sacana, assim, às vezes vem uma mulher, às vezes vem um sacana, pô, me dá teu chapéu. Mas, meu amigo, eu vou lhe dizer, viu, foi um investimento que valeu a pena, viu? Foi. Aquilo ali, cara... Marcou, né? Marcou muito, cara. Marcou porque ninguém tinha na época, ninguém usava. Então, aquilo meio que caracterizou a gente. Tu podia andar na rua... assim, normal, de boné, ninguém te conhecia, mas tu colocou o chapéu, meu irmão. Ah, e, o Rafael e do parece assim que, e parece assim que pegou, porque eu vejo o Rafael, o Darlan, ele vem com esse chapéu pra cima e pra baixo. Dificilmente olha ele com o bonézinho assim, tu ainda fica assim um pouquinho. Eu fico. Mas eu já te vejo só com esse chapéu, mano. Tanto é que quando eu saí do J-Som, quando eu saí do Búfalo pra ir pra Treme Treme, na época que eu saí do Búfalo pra ir pra Treme Treme, eu comecei a tocar de boné. A gente foi fazer uma turnê no Marajó, que é a turnê das águas, né? Que a gente pega toda a região marajoara e vai para Macapá. Os contratantes lá, eles exigiram que eu fosse de chapéu de cowboy. Exigiram, tava no contrato lá que eu tinha que tocar chapéu de cowboy. Então eu tive que voltar a usar para fazer a turnê com a Treme-Treme. Hoje de manhã, quando tu chegou, até te relatei isso. Digo, Rafael, tu chegou aqui, tu tinha que trazer o chapéu, a bota e como é o nome? O Berrante. Berrante. Isso daí já faz uma característica tua, de Darlan, de Josias, entendeu? Independente de onde vocês estejam, esse chapéu bem aí é a marca de vocês para sempre. Isso fica... porque assim, quem toca o Berrante mesmo no Búfalo é o Darlan. Então eu já não ando tanto com o Berrante, que ainda mais com o Berrante é ele. Eu já não ando tanto. Mas também toca também, né? Toco, mas aí geralmente, porque na hora do show lá, quem faz o show lá no palco é ele. Falar pra ti e pra ele, que é mais a questão da temática. É a temática. Muita gente querendo tirar foto com ele, ele tem que estar com o chapéu. Como tu falou e tal, tu conseguiu ou não fazer com que venha amanhã o Berrante pra ti? Vamos dar um jeito. Porque ele chegou aqui sem o Berrante, mas vai tentar trazer amanhã, não é isso? Tentar trazer amanhã. Com que alguém traga amanhã isso, pra ti. Ficou que o Berrante ele ficou. Esqueceu, hoje não vai usar, não vai. Não, hoje não. Talvez não. Amanhã. Amanhã e domingo. O principal ele trouxe, que é o chapéu. Chapéu, cinto. Porque o Berrante, tu só usa na hora do show. Mas o chapéu não, é todo tempo. Exato. Entendeu? Não, veio o chapéu, veio o cinto. A calça apertadinha. Ah, como é o nome, PP? Controladora, notebook e o talento. Pronto, talento. talento, exatamente. Um dos melhores, tu é um dos melhores do Pará, cara. Cara, a tua sequência é muito massa, pô. Tu é doido do CD. A galera canta. Não, assim, CD o cara prepara, depois ele pode mexer aqui e tal. Ao vivo. Ao vivo é que é o diferencial do cara. É o diferencial do cara. E tua sequência é muito massa. Eu e minha galera te canta muito. Porque é isso que eu gosto, entendeu? Isso que eu gosto. Eu não fui no que tava da Andara. Eu fui na... Caema. Na Caema que eu fui pra lá e tal. E eu fiquei do lado com a minha galera ali do Tecnomelodia SLZ e também da Melody Mix. Ali a galera canta, bicho, canta. E na tua sequência a galera mais canta, entendeu? São as melhores músicas que a galera mais conhece e é top. A gente tem que tocar o que o povo gosta, né? O que a galera gosta. É o que eu costumo dizer. Tem muito DJ que eles querem tocar o que eles gostam. A gente tem que tocar o que o povo gosta, o que o pessoal estão querendo ouvir. Independente de, de,
de tu ter, ah, porque eu tô cheio de música nova aqui, eu tô cheio de música não, exclusiva aqui. Às vezes tu vai tocar uma música que ninguém conhece. É. O que o pessoal vai fazer? Vai ficar assim, ficar ó. Aí tu toca uma música antiga, como a música do Búfalo, 2012, até hoje toca. Sim, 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 sim. E o pessoal vão cantar, porque ele já conhece a música. 11 anos essa música já, e... É. 11 anos não, vai pra 12 anos, é. Né? E a primeira, tem, e a primeira dessa coisa de vocês. É, e depois tem a do Bruno Trio. A do Bruno Trio. A do Bruno Trio. A do Bruno Trio tem um clipe, pô. Se tu for no YouTube. É, o Darlan que é o. O Darlan que tá no clipe, pô. Verdade. Esse dia desse clipe foi pra frente. Rafael, o Darlan capotou um carro por causa disso. Deus me livre, foi. Deus me livre. Parece que Darlanzinho também é demais. Rafael, vou te fazer uma pergunta. Como é que vocês conseguiram? Eu não sei se é ainda hoje, porque as duas festas aqui. Vocês tocaram aqui agora recente, eu não senti tanto esse povo. Mas como é que vocês conseguiram tocar, gente, na Expoema, na Vila Palmeira? Aquele tanto de celular, bicho, era briga. Os caras segurando, três seguranças lá em cima. Peraí. E os caras faziam assim, ó. Alô pra não sei quem, alô pra não sei quem. E o cara tocando e alô e virando música. Como é que vocês conseguiram com aquilo, gente? É muita loucura. É loucura, mas é bom. A gente tem que tentar atender o público, até porque eles estão lá pra ver a gente, né? Pra ver a aparelhagem. Essa cultura já acabou lá? Essa cultura não, já acabou lá? Não, porque dessa vez não. Aqui eu achei pouco. Não, hoje, essa vez é menos porque hoje em dia tu tem as redes sociais, né? Tem o WhatsApp. Agora que eu lembrei, eu vi um detalhe também, Darlan falou assim, a galera me chama aqui no WhatsApp. É, tem um WhatsApp, galera... aí tu já manda, o pessoal já manda pra assistir no WhatsApp, tu já olha e já dá um alô. Mas na época não tinha, então o pessoal queria o alô, eles vão com o telefone. E a gente não tinha essa questão das outras aparelhagens. Tinha uma pessoa que anotava os alunos lá, né? Conta, ia lá atrás, conta agora ao vivo aqui. Eu vou voltar. Já tirou minha dúvida já. Mas eu vou de novo, como se tivesse perguntado antes e tal. Aquela história lá. Que teve um DJ do Búfalo. Que foi nesse poema, né? Foi nesse poema que... quando ele terminou de tocar, a polícia estava lá para querer prendê-lo. Porque ele mandou um alô para uma facção criminosa aqui de São Luís, na qual é muita gente com telefone celular que vai lá dar pro DJ. Ele não é daqui de São Luís, ele é do Pará, não sabe. Manda alô para todo mundo e para tudo. Aí quando ele mandou alô para a facção criminosa, aí a polícia tava lá. Ei, tu mandou alô? Sim, mas... Não sei nem quem é. Não sei nem o que se trata. Por que você não prende? Porque você não prendeu quem veio com o celular aqui? Exatamente, muita gente não aproveita disso. Não, né? não foi eu, não. Não foi tu que o DJ que falou. Não, cara, não. Eu tava lá, eu tava tocando, eu tava bem do lado tocando. Então o DJ que mandou o alô, isso aí, ele baixou o teu som. Foi. porque geralmente é assim, depois do como eu tocava, e depois eu tinha que voltar pra tocar na hora do show. Sim. Então, muitas das vezes, quando acabava o show do Búfalo, né, que é a apresentação lá, o DJ na frente do palco, fazendo a onda, eu continuava aqui tocando. E como lá a festa tinha muita gente, então aí sempre vai outro DJ, fica comigo lá, eu dou um alô daqui, ele dá um alô daqui, aí... O que aconteceu? Muito telefone, a gente vai pegando, vai falando e não presta atenção. É que nem aquela questão de o pessoal botar não sei o quê, tudo 12 e tal, aí a gente não vê, porque tu tá com o telefone aqui, é muito telefone, 15... 17, 18 telefones assim, tu vai pegando, vai ter que falar e tem que dar aí aqui. Eu imagino assim, Sérgio, como eu falei. A gente não sabia sobre esse negócio tocar, de... Tocar, falar, virar de... música, sim, mandar alô, agitar. E lendo, tu é doido, é muita loucura, gente. É muita coisa. A gente não sabia dessa situação aí, dessa questão de... Mas acontece. Mas assim, eu lembro que teve uma pequena confusãozinha, mas foi tudo... Pô, meu amigo, compreendam. Pra polícia, né? Pro sargento lá. Compreenda, não somos daqui. O cara mandou aqui um celular pra gente aqui pra gente falar aqui. A gente não sabe. É igual, é por isso que quando a gente vai tocar assim, principalmente aniversário de cidade, pra cá, pro Maranhão, né? Acontece muito isso. Pro Pará não, mas pra cá acontece muito isso. A gente vai tocar aniversário de cidade, a gente chega com o secretário, ou alguém responsável lá, assessor de comunicação da prefeitura, alguma coisa assim. E a gente pergunta quem é que pode ou não pode dar alô na principalmente festa. Principalmente nessas prefeituras. O que é que eles fazem? A gente pede, a gente obriga. Eles... Meio que obriga, né? Eles botaram no papel e imprimir as pessoas que a gente não pode dar alô. Entendi. Aí eles botam no papel impresso, a gente coloca lá em cima do comando. Adversário político, essas coisas. Porque pro Pará isso aí não tem tanto isso aí. Às vezes tem rivalidade, só que aí o cara tá na festa. Mas e realmente isso é bom, porque geralmente tem uns espertinhos que não trouxe aparelhagem, não fez nada, chega lá no dia que quer ganhar mídia em cima direto. Mas pra cá, pra cá tem muito isso, aí a gente chega... Nas cidades assim, olha, vai Turiaçu, foi Maranhão, agora uma parte do Maranhão, aí chega um papel assim, uns 20 nomes. Que não pode, não pode dar alô. Restritos. Que não pode dar alô. Os restritos. Nem rolando o Pix. Não. Nem rolando o Pix. Aí tem que ser que nem Tirolipa virar na vida de Safadão. Safadão falou pra ele, Tirolipa, não pode dar alô pra ninguém.
Alô, Francisco! É como é, pá? Alô, Francisco, que vende veículo não sei aonde. Meu amigo, que saudade de você. E era assim, não, ele não podia falar assim, ó, direto. Mas ele falava destrambando. Tá na live aqui assistindo no chat. Destrambando, e aí, Pix caindo. Só uma parada de 10 mil, 20 mil. Eu vi essa história. Eu vi essa história. O pessoal, eles são muito exigentes. E tudo é quebra de contrato. Se tu fizer... Ah, tu deu a luva, quebrar contrato. Teve uma vez, cara? Teve uma vez que eu não fui tocar, cara. É um Jotações isso aí. São Miguel do Guamá. Aí na época era o dia principal lá, só que eu cheguei lá em São Miguel, aí o cara me deu uma infecção intestinal, acho que foi um pastel que eu comi no caminho. Eu fui parar pro hospital, pô, não fui tocar, ruim. O sacana lá, o contratante, não vou falar o nome dele, né, que é antiético, mas o sacana, enquanto se aproveitou da situação, ele quebrou 4 mil da aparelhagem do cachê porque eu não tinha ido tocar. Não, o Rafael Cassiano não veio, eu vou quebrar. Só que eu tava no hospital lá, hospitalizado. E o sacana mesmo assim. Não, realmente tem um pessoal que aproveita, Edu. Meti na cara dele um atestado médio. Aproveitou da situação. Meti na cara dele, tem uns caras que são aproveitadores de situação mesmo. Aproveitou, cara. E eu peguei e falei pro Thiago, mas pô, Thiago, como é que eu vou se eu tô... Não tem condições dele como eu tô aqui. Fiquei no hospital, internado a noite todinha com infecção intestinal. Meti nele um atestado médico. Tem muita gente que se aproveita da situação. Tem muita gente que é esperta, cara. Os caras são demais. Deixa eu fazer uma pergunta pra ti. Recentemente, eu tava no TikTok. Aí apareceu um áudio teu, uma polêmica muito grande aí com o DJ que saiu aí, que eu não quero entrar em detalhes. Aí lá tu falava, rapaz, se na hora que eu me aposentar, tu quer ficar no meu lugar lá no Búfalo e tal, tal. Quando é que tu... Eu não vou entrar no mérito da polêmica. Eu vou entrar no mérito de que tu falou que quando tu se aposentar. Quando tu pretende se aposentar, assim, fala pra galera. A galera deve estar curiosa pra saber. Quando é que Rafael Cassiano vai se aposentar? Por mim, tu não se aposentava não. Porque tu ficava tocando até, ia ficar que nem o Siqueirão. Rapaz... É porque essa vida nossa assim, é cansativa, cara. Cansativo. Eu hoje em dia, eu tenho 36 anos de idade. Tá novinho, tenho 36 cara. Anos. Tá só novinho. Que desde os meus 14 anos nessa vida, assim, já são 22. Entendeu? E fora que a gente viaja com Búfalo. Búfalo, então, viaja muito. A aparelhagem, ela viajou muito e viaja até hoje. Diferente das outras aparelhagens, toca muito dentro de Belém, na região metropolitana de Belém ali. O Búfalo, não, ele sai, ele vinha pra cá e vai pra lá e vai... Teve então, um tempo aí, mesmo que você estava rodando, é louco. Isso aí, vocês não aguentavam, não. Isso aí acaba se tornando cansativo. A gente perde muita coisa. A gente perde muita coisa da nossa vida devido... Tu tá tempo todo na aparelhagem. Aniversário de filho, Natal com família. Perde tudo, cara. Entendeu? Perde tudo. Olha, pra gente ter uma ideia, o meu filho mais novo, ele tem 12 anos e eu... O mais novo. Uhum. Tem 12 anos. E... Eu nunca fui numa festa de escola dele. Nunca fui numa festa de escola dele. Nunca passei um dia das crianças com ele. Natal. Dia dos pais. Natal, eu só passei com ele Natal os 2 anos de pandemia. Só os 2 anos de pandemia. Os outros anos, sempre Natal comemorativo, eu tô viajando. Mas tem um detalhe importante, não tá faltando nada pra eles. Não. Entendeu? Mas só que a gente perde muita coisa, porque às vezes tu quer estar do lado, tu não cara, tá. É complicado com trabalho, tá cara. Longe, que durante a semana também tu não consegue ir pra casa, né? Tem vezes que a gente não consegue ir, a gente emenda, cara. E a situação dele é pior do que outros. Porque, tipo assim, o Búfalo, vamos supor, tocou no Maranhão, chegou lá em Belém, falou assim, vou dar um exemplo, o Galpão em Belém ficou lá. Ele não, ele tem que pegar uma bosta pra ir pra casa. Tipo, tem que tipo o Luan da Mega Show, sim. Aí chegou, acabou o final de semana, ele tem que pegar um ferro pra ir pra casa, entendeu? Toda semana ele faz isso. Eu fico só olhando as fotos dele. Eu tenho que ir pra Soure, pô. Porque depois, pela pandemia eu fui embora pra Soure. Aí eu já fiquei lá. Vezes, tipo assim, vou dar um exemplo. Ele vai pra Soure terça-feira, aí quinta ele já tem que viajar. Quinta tem que voltar. E às vezes eu nem volto, às vezes emenda, né? Que não dá tempo de voltar, então às vezes eu acabo ficando em Belém. Nem vou, eu fico lá em casa em Belém. Mas tu não respondeu a pergunta. Quanto mais tempo de Rafael Cassiano nós temos ainda aí no mundo do Tecnomelody? Não, tem muito tempo ainda. Ou vai ficar no Tecnomelody e depois vai quebrar pra Marcante? Não, tem muito tempo ainda. Ah, ainda tem muito tempo. Tem muito tempo. Ainda tem o Búfalo, vem Hi-Fi, vem Badalação, a Força. Ainda tem muita coisa pra gente ir pra eles inventarem aí pra vocês curtirem o Rafael Cassiano. Tem muito tempo. Mas Rafael, assim, é uma coisa que é muito discutido no grupo de DJs também, e tem que te perguntar. Se tu quer te aposentar, já fez teu pé de meia? Já. Ganhou muito dinheiro com o Búfalo ao ponto muito. De poder te aposentar já, e viver tranquilo. Já. Hoje em dia a gente tem que ter outro negócio por fora, não adianta ficar só de aparelhagem. Com certeza ele já tem uns 5 búfalos indo numa fazendinha dele lá, só vendendo leite. O leite de búfalo é o mais caro que existe, viu?
do teu pai. Leite, o queijo da Marajó. É o mais caro que existe. É caro, pô. Pronto, ele tem... Ah, então já tá com o pé de meia feito, pode ficar de boa. Já comprou mais... Ele vai trabalhando e comprando búfalo e botando no papai dele lá. É, vai cuidando do papai. Cuida aí. Aí depois dá aluga pra polícia. investindo em búfalo. Búfalo dá dinheiro. Pronto, então realmente dá pra aposentar. Dá, mas eu ainda tenho muito tempo de aparelhagem ainda. Na verdade, tocar é amor, cara. É, amor. Eu teve um tempo que eu tava desgostoso, assim, rapaz, não vou mais tocar não, tá doido, é muito chato. Não, tem um tempo que a gente fica assim desse jeito. Só que depois eu fiquei pensando, bicho, na hora que eu arranjar assim, que eu tiver estabilizado de boa, eu vou fazer só umas festinhas top, eu não vou ficar fazendo essas festinhas. Porque tem festa que tu vai obrigado por causa do dinheiro, porque tem uma conta pra pagar, tu tem um carro pra pagar e tal. Mas tem festa que tu, depois que tiver quebrado, eu não vou mais, tem certas coisas que eu não vou mais fazer. Eu era assim mesmo antigamente, pô. Eu era assim mesmo. Quando eu morava em Belém mesmo, que eu ficava em Belém, eu era assim mesmo. Ah, eu pensava em negócio, tem conta pra pagar, tem isso, aquilo, e o custo de vida em Belém é um custo muito alto. Então a gente pegava e eu tinha que ir. Bora tocar aqui numa resenha, vem aqui tocar aqui, vem aqui no barzinho, vem tocar aqui numa casa de show. Aí, porra, tinha que ir. Aí eu ia aqui, voltava, rodava. Hoje eu já não faço mais isso. Ou eu vou num fim de semana, uma coisa que seja certa ali, eu vou e toco, como eu tô vindo pra cá, né? Bora fazer aqui na região. Ou eu não saio de casa, eu fico lá em casa, mano. Aqui com o Jonathan Sorte agenciando. É, empresário, fortíssimo. Empresário fortíssimo. Segunda-feira de manhã eu tô lá na porta do hotel. Bora bater conta, meu. Bora pra cima. Fortíssimo. Pega tio bus e vai de bora. Pega o avião. Tu me disse que todo mundo que queria fechar com ele, fala diretamente com ele. É, eu não, é tipo assim, geralmente eu não gosto de ser muito atravessador, não. Eu digo, ó, tá aqui o contato, é esse aqui, vai nesse que é certo. Eu não vou botar tu num furo. Falei, não vou te botar no furo. Ó, tu vai nesse que é certo, esse é certo. Ah, tu indicou pra ele quem... Eu indiquei pra ele quem eram os caras. Eu, vai nesse. Porque esse negócio de atravessador, às vezes os caras ficam... Por mais que ele diga assim, meu amigo e tal, mas... O cara fica com o pé atrás. Parceiro, o cara não tá comendo 500 em cima de 1.300? Não. Mas no final, se ele quiser deixar um agradozinho pra mim, eu não vou relaxar, né? Não vai dizer que não, né? Não vai dizer que não, né? Que hoje teve um carinha aí que te pediu pra buscar ele. Tem, meu amigo. Bota gasolina. Não, eu dormindo. Eu pensei que tava tudo ok entre eles aí. Não, ele me ligou, ele mandou mensagem cedo pra mim. E aí, bom dia, tu tá onde? Eu peguei e falei, olha, tô passando aqui a Federal. Aí ele pegou, não, tá beleza. Me avisa assim que chegar que eu vou te buscar. Ah, quando eu cheguei lá, ele falou, que vai te buscar o Jonathan. Eu dormindo, o telefone tocando, e meu telefone, eu odeio telefone que toca, que vibra. Porque eu fico com o telefone, então não é necessário. Eu olhei só meu telefone, só tava piscando na tela. Anderson Dias, o que tem? Ei, rapaz, tu falou. Não, ele entende. Ei, pô, por favor, busca Rafael Cassiano comigo aqui, que eu tô sem carro. Que não sei tudo. Eu dormindo. Eu digo, Rafael, tu já chegou, ele já tô aqui faz 10 minutos. Eu digo, agora aguenta aí que eu vou tomar um banho. Eu tô indo aí. Anderson Dias, faz o pix da gasolina. Da gasolina. Aí eu fui lá. Aí chegou no hotel. Cheguei no hotel. Não, deixa esse detalhe pra lá. Deixa pra lá. Mas então é isso aí, galera. Galera que tiver sua dúvida aí no chat, quiser perguntar alguma coisa pro Rafael Cassiano, tiver alguma dúvida aí, manda suas perguntas no chat. Rafael Cassiano, tá no chat aí também, tá? Tô aqui, quiser tô mandar aqui. Um alô pra tua galera aí, vai mandando um alôzinho aí pra galera. Daqui, que nem... Ixi, tem muita mensagem aqui. Deixa eu ver, olha aqui, meu parceiro de Alex Original, meu amigo Rick Almeida, moleque. Rick Almeida, cara que eu tenho um carinho muito grande lá do Amapá. E Rafael, olha esse comentário bem aqui, Sérgio, vou ler pra ti aqui. Olha aí. Clayton Collins. Tem um berrante. Tem um berrante. É. Ele não quer? O berrante não é. Rony Mix. Rony Mix é um parceiro meu também lá de Altamira, cara. Cadê o berrante desse homem? Não queria saber qual berrante ele vai te dar. Eu vou falar uma palavra que vocês falam muito. Não faz isso. Ó, o DJ Peixe tá perguntando aqui se tu também dorme com chapéu. Ele nem usa esse chapéu assim, gente. Ele tá usando um boné. Esse chapéu é só mais um marketing, né? É só na hora da festa. Isso é a magia, entendeu? Tá aqui ele usa isso aí nas festas e aqui no podcast. Mas tá. Manda teu alô. Manda o alô da tua galera aí. Galera que tu olha, conhece aí. Sormani tá aqui. O DJ Leno Doido. Rick Almeida. Igor Caldas. Cara, muita gente aqui. Sormani que também vem aqui no podcast também. Vem aqui eles? Vem. Em março ele também tá aqui. O Clayton Collins e o Sormani virão aqui. Olha, o Paulo de Tarso chegou aqui. Paulo de Tarso, avisa Rafael Cassiano aí que domingo é presidente do Celino e lá não tem Stella Nehand, que é só Espocabucha. Aqui em Espocabucha a gente fala, é só Skol. É só Skol. Skol e Sub-Zero. Não, Sub-Zero não, agora Skol. Tu conhece Paulo de Tarso, né? Conheço. Já teve uma briga dele? Meu amigo, já. É só Skol. É, todo mundo aqui na
Essa, aquela aqui em São Luís, todo mundo é assim, ó. É o que é só Estela. Aqui é só Estela. Não, lá não, lá é vocês estão só Serpa. Não, Serpa. É Serpa. Não, Tijuca. Sabe onde achei Tijuca? Lá em Barreirinha. É, lá tem lá, ó. É Tijuca. Barreirinhas, achei Tijuca. Tijuca, pô, lá é Tijuca. Galera, vai mandando a pergunta aí pro Rafael Cassiano, galera que tiver dúvida aí. É, pode mandar. O Vitinho Mix também tá aqui, tá ligado. É, deixa eu ver aqui, tem mais. O menino do chapéu que também já veio aqui, tá aqui. Ó, tem um cara aqui, ó. Ramon Carlos Borges Azevedo. Smith de Apicuaçu, sou fã do Búfalo. Viu? Galera, aqui, galera, manda pergunta aí pro Rafael Cassiano, manda pergunta, galera que tiver na dúvida aí. É, viu? Pode mandar pergunta aí. Beto Metralha também passou aqui também. Beto Metralha. Já passou por aqui? Passou aqui pelo chat também aqui. É, tem mais de uma hora de lancha do que do Almirante e haja lancha, meu irmão. Minha namorada Celi Miranda passou por aqui também. Sua mãe, como tu já falou, né? Minha prima, eu tenho que falar minha prima. Minha prima Thelma Lucena também passou por aqui também. Um abraço pra você, minha prima. Não é minha prima não, mas ela não gosta de ser chamada de tia. É? Não? Ah, tá. Tá. Ninguém pode saber disso. Olha, DJ Dinei de Mãe do Rio. Tu conhece esse? Conheço. Parceirão. Parceirão de Ney. Uma pergunta que veio no meu WhatsApp. Olha, aqui. Rapidão, quem chegou aqui, ó. Luan Ricardo, homem da aparelhagem Mega Show. Isso. Só tem uma festa Mega Show, que é domingo no Bloco Me Leve. Ele tá vindo só pra dar com o Rafael Cassiano. E pra tá trazendo aquele pendrive de 256 GB pra fazer aquele roubo. Aquele roubo das músicas. É, e detalhe, a dele já tá tudo marcada. É só chegou, botou o play, já corta pra outra. Já tá tudo marcada já. Vai entregar no ponto. Não vai ter trabalho. Não vai ter trabalho de dar. Alô, Luan, papai, homem da aparelhagem Mega Show. O que tu ia perguntar pra ele? É uma pergunta que veio pra mim aqui pelo WhatsApp aqui. É minha amiga Jaqueline Adriane, lá de Governador Nunes Freire, perguntou assim. Pergunta para o DJ qual festa marcou mais ele positivamente em sua carreira, a que fez o coração disparar. Tem uma festa só ou tem várias? Ou tem não, uma só? Tem várias, cara. Mas a que marcou mesmo, marcou, foi Festival da Cerveja Garapé Sul em 2012, cara. Essa festa aí. Porque era um sonho meu tocar nesse festival. Eu, desde criança, sempre via... E sempre foi um sonho pra mim eu tocar. E quando eu cheguei lá, que eu vi aquela multidão ali, 40, 50 mil pessoas ali na minha frente, tu é doida. Tremia todinha, não conseguia falar direito, parece que tu trava a garganta e tu fica nervoso. E tudo aquilo que tu ensaiou, parece que esquece. Esquece, né, cara? Dá um branco. É, né? Dá um branco, mas quando chega na hora que tu ouve o mugido, que vem a abertura da aparelhagem... Ainda aí... mais tocando do lado de grandes aparelhagens, né? Tu imagina a responsabilidade. Ídolos, né? Ídolos. Do meu lado, Hélice Juninho de um lado... Edilson Edielson do Príncipe do outro lado, assim. É até doido. Foi marcante. 2012. Pronto. Festival da Cerveja. Pronto, foi a festa que marcou. O homem tá respondido. Tu é doido. Rapaz. Pergunta mais aí, mais perguntas pro homem aí, mais perguntas. Não, quero mandar aqui um alô aqui pra minha. Dalina Bittencourt, tia de Sally. Ó, tem um cara aqui, ó. É Rosivaldo Barbosa, Louro de Patuá de São Miguel do Guamá. Não sei se tu conhece. Conheço. Conhece, né? Vereador Louro, lá de São Miguel. Vereador Louro. É, Louro dos Legendários. Olha aí, conhece. Alexandre Pancadão. Alexandre Pancadão tá ligado. É, Alexandre Pancadão lá do Tropical. Tá ligadinho aqui. Pronto, gatinho. Pergunta, ó, Bic, ó, pergunta pra ele a verdade que se rolava sabotagem no Festival da Cerveja. Se rolava sabotagem. Eu acho assim, porque o tempo que eu passei lá em Belém nesse tempo, rolava. Eu não sei o que vai dizer, mas eu sei que rolava. Não, a gente, até hoje tem essa dúvida. Se teve ou se não teve essa sabotagem. Até hoje tem a dúvida. Porque no festival daquele de grande porte e o gerador parar assim do nada, sendo que foi testado, testamos de tarde, testamos antes da festa, tudo bacana, e na hora da apresentação de parar, é muito estranho. E fora aqui, como eu falei, né? Porque tinha muita guerra, a aparelhagem era uma rivalidade muito grande. Uhum. Então, até hoje tem essa dúvida, se teve ou se não teve sabotagem, mas também nunca foi comprovado se teve. O importante é que ficou marcado na história, Festival da Cerveja. Importante ficou marcado. É uma pena que tenha acabado, né? Acabou? Acabou. É uma pena que tenha acabado, acabou. Porque o daquele era o maior festival, acho que, de acabou. É questões assim, muito de negócio de política, né? Troca de prefeito, troca essas coisas. Aí muda a lei do município, aí muda muita coisa aí. Ah, entendi. Então isso acaba... É que nem aqui em São Luís. Aqui em São Luís também... Aí mexe prefeitura, mexe nisso aqui. Aí mexe muita coisa. Aqui, né? Aqui tinha uma lei que festa só podia até 2 da manhã. Aí já entrou outro agora, vai até 4. Entendeu? Agora o governador tá querendo liberar até amanhã. É igual lá em Soura. Em Soura é a mesma coisa. Tinha uma lei que a festa lá era até 3. Aí agora já mudou. Já vai até 4. Foi no tempo que teve aquela...
Aquela tragédia lá no, naquela boate Kiss, lá em, no sul, de Santa Maria, no sul e tal. Aí quando teve esse problema lá, que muita gente morreu porque não conseguiu sair, né? Aí com isso aí teve uma fiscalização no Brasil todo. Repercutiu o Brasil todo em questão de festa. Aí com isso daí muitas casas fecharam. Isso, exatamente. E aí já essa frescura de acabar quem tinha dinheiro deixava a casa padrão, né? Do jeito que o bombeiro queria. Sim. Quem não tinha dinheiro fechava a casa de show, colocava para alugar, botava para vender. Muita casa de show em Belém fechou por causa disso. Cassiano, o Sérgio te perguntou a festa que mais te marcou. Agora vamos a que mais, assim, eu não quero nem ter lembrança dessa daí. Essa foi a festa mais desgraçada que eu tô aqui. Não precisou tu falar aqui assim, foi uma capina. Não foi nem uma capina, mas tem uma aqui. Cara, agora... Que a capina, peguei papel que a capina. Era capina, não tinha hotel, não tinha comida, não tinha nem gasolina pra voltar. Essa foi de matar. Diga aí, onde foi? Cara, tu vai fazer me lembrar, agora eu tenho que lembrar de uma... É muita festa. Teve muitas? Não, é muita festa que eu já toquei assim, cara, agora pra lembrar de uma. Mas lembro uma recente assim, que você fala assim, pô, essa daí foi foda, ó. Tu é doido, viu? Tocar. Uma que foi couro. Couro. Égua, cara, deixa eu me lembrar aqui de uma festa que foi. Uma capina. Não, teve uma que foi couro, que foi uma vez que a gente tocou em. Em breves, cara, foi com a treme-treme, cara, com a carreta. Tu é doido. Já começou tudo errado porque a carreta não entrava no local do evento. Teve que quebrar um pedaço do muro pra ela entrar. Ela não entrou toda, ficou a metade pra fora. Foi só cagada, meu irmão. Não conseguiu montar a estrutura da carreta. Chegou na hora chegou na hora. Ixi, foi só confusão. Prestação de conta e confusão daqui, confusão dali. Eu peguei o bicentei numa cadeira lá atrás, assim, fiquei assim, falei, o que eu tô fazendo aqui? Quando ainda tá lá em casa... Cassiano, nesse tempo que tu tava na carreta aí, tu viajou tu saiu fora do estado, só pro Maranhão? Foi, vim só pro Maranhão com a carreta, a gente fez uma turnê das águas, na verdade foi Amapá também, foi pra Amapá, aí fez uma turnê das águas, só que teve uma época que a carreta ela foi pro sul, né? Pro sul do Brasil, Santa Catarina, fui pra São Paulo, ali, aquela região, ali, centro-oeste, sudeste. Só que eu já não fui, porque eu já fiquei no paredão, que tinha carreta Isso, aí já fui pro paredão, já fiquei no paredão. Como o paredão tava com os contratos pra tocar, e na época eu tava no paredão Davidson com o Jean Apollo, só que eles saíram do paredão. Sim. Eles saíram do paredão pra ir pro Rubi. Então, eu peguei e tive que ir pro paredão para poder cumprir essa agenda de contrato que já tava lá no paredão. E a carreta já não tava precisando tanto de mim, porque como lá pro sul do Brasil já não exigia tanto DJ assim. Uhum. Como exige para cá, né? Pro Pará, aqui no Maranhão, para lá, já só ela sozinha já... Porque essa é a minha dúvida, porque eu queria saber se quando tivesse tocado. Mas aqui no Maranhão toca, e no Amapá também toca, porque eu pensei que tinha ido para São Paulo. E qual era a tua sequência? Acho que lá tu tinha botado o Melody também, mas aqui no Maranhão tu toca também, e Amapá também toca. Assim. Isso. Minha dúvida era essa, entendeu? Quem chegou aqui, Célia Batidão, a mulher da voz. Égua, Célia, olha. DJ, Rafael Cassiano, Célia porra. Batidão. Inclusive, ela fez uma abertura para mim há pouco tempo, recente agora, que eu tô usando. Eu não tô com carreira solo assim. Ela cobrou R$100 que não cobrou para mim? 500? Ela é vizinha minha, pô. É tua vizinha? Minha vizinha. Eu posso falar de valor. Égua, foi mesmo. Um dia eu chego no Búfalo pra me ganhar uma abertura, viu? Quanto foi? 500. 500. 500. Esse quinhentinho, sério, quinhentinho. Jeito, eu vou te buscar aí de CPU. Olha. Eu vou CPU, mandar um abraço pro meu amigo. Eu vi ele aqui, ele comentou no chat aqui, Felipe de Cururupu, rapaz. Rafael. Ô, Felipe, parceirão, Felipe. Felipe, tu lembra? Conhece o Felipe? Conheço. O Felipe de Cururupu. Conheço, parceiro. Tocou comigo na carreta, a gente foi Cururupu na carreta e fez a participação também lá. Já teve alguma decepção e pensou em desistir? Muitas, cara. Muitas. Muitas. Muitas, muitas, cara. Coisas complicadas mesmo. Muitas. Questão de. Como eu falei, assim, no começo, assim, a gente passa por muita dificuldade. Às vezes, questão financeira, ganhava muito pouco, tocava muito, ganhava pouco, não tinha condições, dormia no chão, dormia em rede, como eu te falei, né? Cheguei dormindo num porto lá e... aí, tudo isso aí vem na tua cabeça, o que eu tô fazendo aqui? Podendo estar lá em casa, podendo estar lá em Soura, jogando minha bola, fazendo outras coisas. A gente só que... É uma coisa que a gente ama fazer, né? Que é ser DJ, tocar e... Isso às vezes era um combustível, então eu sempre pensei em desistir, mas nunca desisti. Entendi. E fora as pessoas também que te puxam pra trás, né? Que tem muita gente que,
que conversa contigo, tá aqui dando tapinha nas tuas costas, mas tu virou ali, tu saiu daqui, eles estão falando mal de ti. Isso às vezes chega no teu ouvido. Tá muita energia negativa, muita gente querendo te levar pra baixo. Se às vezes for... Tudo superado já, tudo, né? Superado, graças a Deus. Que bom. Tudo superado. Pronto, Jaqueline. Mais uma pergunta que também tá respondido. Me fez aqui. O que Célio tá toda hora botando presente aí? Ela quer alguma coisa? Eu não sei. Olha aqui, tem um tal de Luan Ricardo tá falando aqui. Luan Ricardo é da Paralelas Mega Show. É, ele falou que tem uma cidade aqui no Maranhão que eu lembro do que é a cidade que chegou atrasada e jogaram muita cerveja na aparelhagem. Não foi mais ou menos isso. Eu vou explicar como foi essa situação aí. Presta atenção, polêmica. Cortes, aí. Cortes. Vou explicar. Isso aí foi lá em Godofredo Viana. Sim. O que acontece? O Búfalo estava previsto para entrar 1h. Mas por que tinha atração antes? Tinha uma outra aparelhagem lá, mas uma carreta de som lá, uma carretinha de som lá. Então o Búfalo ia entrar 1h para tocar. A gente entrou mais ou menos 1h15. Só que a festa, ela ia até 6h, que estava na licença até 6h. 4h30, a polícia chegou lá e mandou parar. E a gente ficou, não, a gente ficou anunciando. O som vai até 6, a festa vai até 6, vai até 6. Todo o tempo anunciando que era pro povo não ir embora, né? Ficar lá. E muita gente chegou, muita gente teve que chegar 3h, 3h30, tinha gente chegando na festa ainda. E lotado já, mas tinha gente chegando. E a gente anunciando que a festa ia até 6. E tava até 6 na licença. Mas 4h30 a polícia chegou lá e mandou parar. Para aparelhagem, para tudo. E não deu tempo nem de a gente falar que a festa ia parar. Porque tem gente que tem policiais assim que eles chegam com a gente, comandante de policiamento, que porra, manda a gente parar a festa, mas eles deixam a gente tocar mais uma música. Anunciar que vai parar devido às normas do município e tal, as leis aqui da DPA, a gente vai parar, vamos tocar mais uma e tal, pro povo poder sair. Só que tem policial que eles são arrogantes, que eles chegam, para, não querem saber, e manda tu parar, e manda baixar o som, e tu não fala nada. E isso às vezes é muito complicado, porque muitas das vezes o pessoal que está, o público ali, eles não entende o que está acontecendo. Então, lá eles mandaram parar a festa, a gente não teve tempo de falar nada. E em vez de eles ficarem lá, para fazer a segurança, não, eles mandaram parar e foram embora. Então é aquela situação. Aí deixa você relar o povo todinho. Basta um, é aquela situação, é que nem vaia. Basta um vaiar, todo mundo vai na corda. Sim. Tá numa festa assim, entre 10 mil pessoas. Eu vou fazer aí vai todo mundo na corda. Bastou um jogar uma long neck no Búfalo, todo mundo foi na corda e começou a jogar. Aí foi que foi chuva de cerveja, de long neck. Aí o pessoal, porque o Búfalo parou, porque chegou atrasado, porque não. A verdade foi porque mandaram parar a festa antes do horário previsto que era pra parar. Cara, mas por que, né, cara? Se tem a licença pra 6 horas. Eu não entendi. E assim, isso daí é como meu colega disse, isso tem política no meio. Não querem nem saber, né, cara? Entendeu? Eu particularmente não entendi. Só que aí é aquela questão, né? E joga latinha, joga cerveja e isso repercute muito na aparelhagem. Na rede social, né? É uma repercussão negativa. Foi uma polêmica aí. Rodou aqui esses vídeos aqui em São Luís. A gente tem que tentar explicar, e o pessoal vai no grupo do WhatsApp e começa a jogar o vídeo. Geralmente o que tu explica não viraliza. Não viraliza. Viraliza o vídeo. A negatividade que vira. Exatamente. Essa é uma pergunta minha mesmo. Quanto esse tempo que tu tá no Búfalo aí, tu já recebeu alguma outra proposta de aparelhagens? Já. Se tu puder citar só os nomes, não precisa falar valor. Entendeu? Cara, já recebi proposta do Super Pop, já recebi proposta do Rubi, já recebi proposta do Príncipe. E outros são os menores aí que tem. Mas o que te levou a não sair? A oferta não foi boa? Não, a oferta ela foi boa. Só que a gente, assim, quando cria uma paixão pela uma aparelhagem, e a aparelhagem... O nome, né? É associado, porque a aparelhagem ela surgiu em Souri, eu sou de Souri. Uhum. Eu vim com a aparelhagem, eu cresci com a aparelhagem. Então a gente cria um vínculo com a aparelhagem. Então, eu particularmente, o Rafael Cassiano, não me vejo tocando no Super Pop. Cara, assim, tu e Darlan, cara, é a cara do... Eu falei, eu relatei isso pra ele. É a cara, amigo, do Búfalo. A cara do Búfalo. Tu e Darlan, é a cara do Búfalo. Deu. Eu não me vejo. Olha, a proposta foi boa. Só que eu não me vejo tocando no Super Pop. Eu não me vejo tocando lá. E não me vejo tocando assim hoje em dia em nenhuma outra aparelhagem. A não ser o Búfalo. Porque devido à história, o vínculo, a gente tem...
da mesma cidade, a gente cresceu com a aparelhagem. Hoje em dia eu sou conhecido devido ao Búfalo. Se não fosse o Búfalo, vocês não estavam, vocês não conheciam. Pois é, então é isso aí, meu irmão. Então, o nome que eu tenho hoje em dia é por causa do Búfalo, não é por causa de outra aparelhagem. Mas deixa eu te fazer uma outra pergunta. Não pesou a questão que ainda há pouco tu estava falando sobre o Festival da Cerveja e tu relatou que era um sonho ali estar tocando lá dos teus ídolos, o DJ Ellison, o DJ Juninho. Isso não pesou na hora da proposta, na hora que o cara tivesse um convite? Porque outra pessoa, na hora que recebesse a ligação, eu quero para te vir pop, eu não queria nem saber, eu não estou falando eu, outra pessoa. Uhum. Queria nem saber qual era a proposta, já estou indo, porque tu tá relatando ali que tava ali do lado, tava felizão que tava sim, lá sim. Do Juninho, o Ellison. Não, mas isso aí, logo no começo, logo no começo, fosse lá atrás dessa proposta, assim, 2011, 2012, eu não pensava duas vezes. Eu ia sair. Como aconteceu com o DJ que saiu do Búfalo para ir para lá. Entendeu? Como aconteceu com o DJ do Búfalo que saiu para lá. Foi recente agora isso. Exatamente. Eu acho que para mim era o sonho dele estar no pop. É. E a gente deu a oportunidade de vir pro Búfalo. E graças ao Búfalo que ele tá lá. E ele pegou, fez um nome, é um bom DJ. Sim. Toca muito, fala bem. Pra mim é um dos melhores DJs que tem hoje em dia. É uma novidade. É, novo. É um, porque hoje em dia, ver um DJ assim novo, que seja bom, é muito difícil. É como a gente chama lá pro Pará. Tem muito DJ mucilão, esses DJ Nutella aqui. O cara não toca nada porque tem tantos mil seguidores no Instagram e já acha que ele é o melhor do mundo, por causa do Instagram. Aqui em São Luís não tá diferente. Entendeu? Então, mas chega na hora de tu tocar ali, de tu fazer, apresentar e tu não toca nada. Tu só faz abaixar a cabeça aqui e fazer o que tu quer fazer e pronto. E tu não olha pro público, não vê o que o público quer. Uhum. Então, mas, porque eu tenho 20 mil seguidores no Instagram, então já sou melhor que todo mundo, porque eu tenho um canal no TikTok que todo mundo visualiza meus vídeos e aí acho então, que ele é o melhor. Então não pesou tu dizer assim, porra, eu vou estar tocando junto com o Ellison Juninho. Não, é assim, voltando à situação. Se fosse lá atrás, em 2012, na época de 2011, estava começando. Tem hoje, né? Exatamente. Eu não pensava duas vezes, cara. Eu ia porque eles eram meus ídolos ali. Ellison, Juninho. Na verdade, o meu ídolo mesmo foi um cara que eu sempre me inspirei, que hoje em dia nem é mais DJ, é até evangélico, é o Júnior Moreno, o DJ Júnior Moreno, que era do Rubi. Uhum. Entendeu? Então, eu sempre fui fã do Rubi. Desde novo, eu era fã do Rubi, cara. Desde novo, por causa do Júnior Moreno. E hoje em dia, eu me inspirei nele. Tanto é que esse slogan, um DJ de nome e sobrenome, era do Júnior Moreno. Uhum. E quando ele parou de tocar, eu fui, conversei com ele, perguntei se eu podia usar esse slogan dele, já que ele não era mais DJ e não tocava. Quando tu lançou essa vinheta, o DJ de sobrenome, meu, Jonathan Soares, o DJ de sobrenome, aí ia capar. Eu digo, não, eu não vou capar não, esse cara vai me malhar. Eu achei massa, ó. Aí, achei muito massa. Então, aí depois que a gente vai criando o vínculo, tu vai pegando o nome com a aparelhagem, vai criando o vínculo com o Búfalo, tudinho. Então a proposta ela foi já um pouco aqui recente, antes da pandemia. Aí, e também teve uma outra proposta depois da pandemia. Aí já não pra mim já não me via tocando lá. Mas devido à história que eu tenho com o Búfalo. O Sérgio falou, eu também já te falei. Tua cara e Darlan já tá estampada já. É o Búfalo e vocês. Não, Búfalo tem mais, vocês. Não tem mais como. Verdade. Josias também era um pouco, Josias também. Só que Josias já deu uma desligada, então não tanto mais vocês. Como ainda estão hoje, até hoje estão... Não dá pra ver a cara de vocês estampada no fly do Super Pop. É porque o seguinte do também. Rubio de outro. O seguinte também. No começo ele era fã dos caras. Uhum. Hoje ele tá no patamar dos caras. No patamar dos caras. Então hoje. E era rincha depois, né? Depois da festa da cerveja, criou tipo uma rivalidade, criou uma rincha, mas aquela rincha assim, só dali, é que nem jogo de futebol, tu tá no teu time, tu vai defender teu time, eu vou defender o meu, mas acabou o jogo, a gente pega na mão do outro, vai tomar cerveja junto ali. Que, inclusive, recentemente teve uma rincha também, né, que foi agora foi a gravação do DVD da Manu do Mangueirão, foi gravação do DVD? Foi a gravação do DVD, DVD, cara. A volta do Búfalo e o Super Pop. Foi. Já teve lá outra polêmica lá, que negócio de fogos. Foi questão de fogos. O Rafael vai explicar quanto aí. Foi questão de fogos. Não podia fogos, aí falaram que não podia soltar torta, né? Zigue-zague. Então, devido porque é o estádio lá, né? Mangueirão, estádio olímpico, então não podia soltar essas questões, só que aí soltaram lá no Pop. A gente soltou. E a gente não deu tempo de ligar o nosso pra soltar. Aí a gente já foi, tirou a forra lá em Ituia, que Ituia teve outro encontro, Pop e Búfalo, e foi lá que a gente já... Rapaz, eu olhei esse vídeo dessa daí, rapaz, a parede estava quase uma em cima da outra, não foi? Não, a gente chegou lá atrasado, e eles montaram, praticamente pegaram todo o espaço, a gente ficou meio de lado aqui. Mas isso aí é culpa do motorista. Entendeu? Ele mesmo, sacana. Não, na verdade não foi culpa do motorista, na verdade a gente estava tocando no sábado em Bragança. E de Bragança pra lá, pra Ituia, dá 200 e poucos quilômetros. Só que a festa lá em Bragança, ela acabou 6 da manhã.
porque era uma festa tradicional lá, que é anual. E era contrato, e tava no contrato da aparelhagem que o som tinha que tocar até 6 da manhã lá. E essa festa com pop lá no Irituia, já foi fechada depois de ter fechado essa. Então a gente teve que tocar até 6 da manhã, e toca até 6 da manhã para desmontar, para chegar lá na cidade. Ituia? Irituia. Irituia. Aí... Tem alguma música que tem o nome dessa aparelhagem aí, e eu já gostei dessa música, entendeu? Eu lembro bem disso aí. Irituia, uma cidade que tem aí... Foi isso, mas foi massa. Mandaram uma pergunta aqui no chat. Quanto mais ou menos ganha um DJ de aparelhagem? A gente não pode revelar. A gente não revela. O pessoal tá falando aqui. A parte de onda, cala a boca. É porque eu tô tentando extrair o máximo do Rafael Cassiano. Porque eu sou muito... Eu, através do Bruno Mix, nosso amigo falecido Bruno Mix, eu gostei de Melody porque minha família mexe com reggae. Ele sempre trazia música. Quando eles... Ah, Itamaraty sempre vai tocar lá em Belém. Ele sempre trazia música de Melody. Eu sempre, desde pequeno, ouvi. E Bruno, depois que eu conheci o Bruno Mix, DJ Bruno Mix, ele fazia muita festa de Melody e me chamava pra ir. Eu comecei a gostar de Melody. Inclusive, ele que me levou pra primeira festa do Búfalo, que foi na Espanha. Então, eu tô tentando extrair o máximo aqui do Rafael Cassiano, até pra galera depois assistir, tirar as dúvidas, entendeu? E aí, o cara perguntou aqui quanto mais ou menos um DJ de aparelhagem ganha. Eu não sei quanto é que ganha, mas no carro que eu conversei com ele, que no tempo, um tempo atrás aqui, acho que era 2013, 2014, eu não sei quanto é que era, o DJ Davidson tava no Super Pop. E eu falei pra ele que tiraram ele pro Búfalo do Marajó, eu sei que deram um carro pra ele, não sei qual foi o valor do cachê. Eu sei que deram um carro pra ele, um HB20. Foi. Na época tinha muito disso. A aparelhagem queria te contratar. Exemplo, tô no Búfalo, aí vocês são aqui da Mega Show, vocês querem me chamar pra tocar, então, fazer a proposta. Quanto é que tu quer? Quanto é que tu ganha aí? Ah, eu ganho X, olha, eu vou te dar Y e vou te dar mais um carro aqui. Ou então, tu quer uma casa aqui, te vai alugar um apartamento pra ti, a gente vai pagar durante um ano esse apartamento pra ti vir morar pra cá. Era mais ou menos assim que funcionava essas questões. Isso acontecia no reggae também, né? Aí eu falei, entendeu? Relatei pra ele que no reggae, às vezes, coisa, aqui, né? Casa, carro, havia tantas coisas aí. Desfazia muito isso. Inclusive, inclusive foi assim que o meu primeiro carro foi desse jeito. Quando eu vim pro Búfalo, aí eu peguei, numa época, dessa época que eu te falei, né, que essas questões de muita energia negativa, as pessoas te jogando pra baixo e tal, teve uma época que eu pensei em desistir. E eu peguei e falei, liguei pro Carlito, liguei pro Nildo, dizendo que eu ia sair do Búfalo, que eu não vinha mais pro carro no Búfalo, que eu ia sair. Aí foi que eles pegaram e jogaram uma proposta. Não, a gente vai te dar um carro. A gente vai te dar um carro. Na época era um Siena. A gente vai te dar um carro. E vai aumentar mais um valor assim no teu cachê aqui por festa. Aí foi o Rafa falou que é a famosa luva, né? É. Aí eu peguei e já não saí mais. Aí eu fiquei na parede. Luan sabe. Na Mega Show ele já ganhou uma luvinha, né? A moto de bolinha. Herdou. O cabrito. Gaisal, estamos chegando quase em cima de 2 horas já de podcast. Não, 1 hora e 40 minutos. Isso, estamos chegando em cima de 2 horas, né, que a gente fala das festas dele aqui. Quer falar de novo? A expectativa que ele vem tocar a primeira vez em São Luís, carreira solo. A primeira não, a segunda, né? A primeira vez ele veio para o Márcio Jackson. Foi, mas então, foi só uma festa que eu vim para ele, né? Foi uma festa que eu vim. Agora ele tá vindo de turnê. Agora tu tá vindo de turnê e vai ganhar muito mais. Jonathan mata 10%, 20% aí. Então fala pra gente. Meu empresário que sabe de tudo. Fala pra galera aí, que a gente vai já finalizar o podcast. Fala pra galera aí tua expectativa, tá vindo São Luís aqui, fora do Búfalo agora, tua expectativa. Aí a gente vai botar os banners aqui do final de semana aí que tu vai fazer apresentações aqui pra gente. Então pronto. Agora a expectativa é muito boa, até porque aqui eu tenho muitos amigos, fiz muitas amizades durante esses anos que a gente sempre vem aqui com o Búfalo. Para mim é uma honra muito grande estar de volta aqui na cidade, na Ilha do Amor. E eu espero que a galera compareça nas festas, tanto hoje, olha, Baile dos Brabos hoje, daqui a pouquinho. Eu vou ficar lá só olhando a galera tocar. Aniversário do meu amigo DJ Leno, que é um cara também que eu tenho um respeito muito grande, um cara que eu conheci através do Jonathan aí, é parceiro pra caramba, o Eira Pub. Pode esquecer o principal, volta. Cadê? Volta o principal. Duas horas de Open Bar. Olha, o Pix aí. Até o momento é R$10, amanhã pode aumentar. Amanhã pode aumentar. Tu vai experimentar a São Brás amanhã, é? Cara, eu vou tomar tudo amanhã. Vou tomar tudo. Tu vai dar mostra pra ele? Eu vou dar, depois ele vai pegar o Bernardo do Collins. Vou tomar tudo amanhã. Sábado, né? Domingo. Domingo aí, esse bloco tá muito comentado. Cara, esse bloco, eu fui olhar meu Instagram hoje de manhã. Quando eu cheguei aqui, que deu ar lá no terminal, olhei meu Instagram, tinha umas 70 e poucas mensagens. Dessas 70 e poucas, quase 50 só era me marcando desse bloco aí.
Só me marcando desse bloco. Chegou aqui no chat aqui, LP do Anjão, tamo junto. Só me marcando desse bloco aí. Domingo aí, papai, bloco me leva, o mais famoso de Passo Lumiar. Olha e depois... E depois ele vai pra Juscelino. Depois Juscelino. Vai fazer o que, Juscelino? Esfocar o bucho. Só escola, tomar, só tem escola. Tomar escola com... Me matar lá com o Paulo de Tarso e o Edinaldo. Mas essa foto dele aqui parece com outro DJ. Parece, não parece ser tu, não, cara. Não. DJ Fábio. Parece não, parece ser o cara da tatuagem. Só por isso que esse aí, Só se tiver, Sérgio, se tiver mais alguma pergunta e tal. Não, pergunta. Aproveita. É. Aproveita que porque depois. Por mim, já deu. Já tô com fome, já quero ir embora. Já quer ir embora? Já quero ir embora. Eu vou comer. Eu vou na... Ah, Rafael, a gente vai na Litorânea, Rafael, vai botar uma caranguejada pra nós. É? Aquele modelo que já caiu 50%. Já? Uma caranguejada. Ixi. Aí depois estamos se dirigindo pra festa do Anderson Dias, que a gente vai arrochar uns whiskies na manhã. Onde é que é? É lá no. Corredor da Folia, Vila Sarney. É pertinho. Vai pra Litorânea, vai pra lá. É. Meu irmão, quem vai andar é tudo. Quem pagou o Pix de manhã foi ele. Tá tudo certo. Rapaz, então eu quero falar aqui dos nossos apoiadores, cara. Quero falar, bora falar isso aqui, ó. Bora falar aqui da agenda da Mega Show. Fale. Cara, Mega Show, ó. Mega Show. Esse jabá aí quem tá ganhando é Luan, que eu já tô sabendo. Luan, ele me pediu o fly hoje, tu acredita? Tá ganhando jabazinho por fora. Me manda esse fly aí, que é porque eu quero, sei lá onde ele for usar. Aí, Luan, tá de novo aqui na... Ele botou no story dele. Uhum. Agenda da Mega Show aí, não pode DJ Cash. Ó, dia 4. Dia 4 é amanhã, né? Isso. Não, domingo. Domingo. Ó, no Maiobão, bloco me leva no Corredor da Folia, que já, o banner já estava aqui, que vai ter a participação do Rafael Cassiano. Diretamente certo? Do Búfalo. 9/10, em Porto Rico. Na Praça de Porto Rico vai estar a Mega Show lá, certo? Dia 11, em Rabeca, na Praça de Rabeca, no bloco Sarapó Folia, junto com família Etóis. 12 e 13 vai estar em Minizal. Luan vai estar em casa, olha. Dá uma delícia. Vai dormir. Ele e Ronan. Ixi, abraçado. 12 e 13 de fevereiro. Minizal. No circuito do carnaval lá em Minizal. E sexta-feira, dia 16, vai estar em Santa Helena. A Mega Show vai estar em Santa Helena, certo? Certo. Deixa eu ver aqui quem mais aqui, gato. Deixa eu ver quem mais aqui, ó. Esse aqui. É o cara que corta meu cabelo. Uhum. É Wesley Souza. O DJ Bruno, eu conheci como Bruno Santos, Bruno Costa, agora ele mudou. Uhum. Esse rapaz aí, ó, ele trabalha de terça a domingo na Barbearia Brothers do Rio Union Shopping. E segunda-feira, você ligando pra ele, ele vai na sua casa cortar o cabelo. É mesmo, né? Ele vai lá em Souri, pergunta se ele vai lá em Souri. Já tô querendo lá em casa, faz depilação. Ei! Ou se ele vai lá em Souri. Tem que pegar o barco, viu? Olha, camarãozão. Olha, sexta-feira, 16, eu tô de folga, quiser me levar pra lá. Olha. Mega Show? Olha, sexta-feira eu vou estar de folga. O deve estar na Não, Santa Helena. Ah, agora que eu lembrei. Ele falou pra mim que vai pra festa de Anderson Dias. Ivaldo me mandou mensagem. Sexta-feira eu vou estar de folga aqui. Quiserem me levar pra Santa Helena na Mega Show, bora fazer o... Olha, eu tô me lançando aqui pra ele. Não disso não, vou falar pra ele. Fala pra ele, vou estar de folga sexta-feira. Pois bem, o nosso amigo aqui, o Bruno, o Wesley, né? Wesley Silva. Ele atende, você agenda seu horário com ele, ele vai na sua casa nas segundas-feiras, tá? Segunda-feira ele vai na sua casa lá, corta o seu cabelo lá. É o telefone dele, é o 989-9186-3892. Aceita arroba? Hã? Arroba? Fala com o homem é do grupo de Redaíra. Cara, né? Ele é do grupo de Redaíra. Tá bom, é. Pula. Ele corta o cabelo de... Grande Umba. Ali é fácil. Grande... É cortar. Grande Wesley, né? E também de... Leno. Uhum. Ele fez algumas vezes o cabelo. O cara que faz a cabeça da galera aqui, o São Luís, né? Falar aqui também aqui do meu parceiro Cerejo, da Cerejo Media Buzz aqui, ó. Meu irmão, quer adesivar a traseira de ônibus e a tua propaganda rodar a cidade todinha? É com ele também, o rei do. O Cerejo da Cerejo Media Buzz, certo? O telefone do homem é o 989-8845-5666 e o arroba é o Cerejo Media Buzz. Entra lá no arroba dele, lá você vai ver lá várias propagandas lá de ônibus rodando a cidade e é isso aí, certo? Agora vamos ao nosso último patrocinador. Quem é o último? O último, cara, que foi que entrou por último agora... Quem é esse aqui? Rei do iPhone, Henrique, meu amigo. Henrique. Vulgo DJ Cabeludo. Isso, DJ Henrique Cabeludo. DJ Henrique Cabeludo, ó.
Agora ele é o rei do iPhone. Agora ele é não. É? Ele sempre foi rei do iPhone. Sempre foi. Desde 2007. Olha aí, quando o iPhone nem existia, ele já era rei. 2007. Olha como a vida é. Ele, no tempo que ele era DJ, e era produtor de músicas, ele criou o Melô do Nokia. Muito tempo atrás. Melô do Nokia. E hoje ele é o rei do iPhone. Tá certo. Ele migrou. Chegou no certo. Ele foi pro certo. O telefone do Henrique, rei do iPhone, é o 989-8131-9875. O arroba é o arroba rei do iPhone underline SLZ. Um tempo atrás ele fazia delivery. Uhum. Quebrava teu iPhone, ele ia na sua casa lá consertar. Não sei se continua com esse serviço. Chama lá o homem. Mas chama o homem, né? Chama no WhatsApp. Chama no WhatsApp e pergunta lá. 981319875. O rei do iPhone. Quer falar mais alguma coisa, Dionta Soares? Eu não, quero só que o Rafael fale pra gente. Suas considerações finais. Como é que vem as novidades aí no Búfalo, fazer suas considerações finais. E aí vamos partir pra esse caranguejo e depois pra festa do Anderson Dias tomar esse uísque. Exatamente. E detalhe, o uísque é Johnny Walker, sabor sapupara, não tô entendendo. Ah, é? Não tô entendendo, Black Stone. É diferenciado. Ixi. É diferenciado. Fala pra gente aí, Rafael, as novidades aí do Búfalo, quando tá vindo aí. O Búfalo tá vindo com coisa boa. Novidade, tá em reforma, como eu falei pra vocês, né? E a reforma, ela tá durando um pouco mais do que o esperado devido... A gente vai repaginar toda a aparelhagem. Antigamente ela só repaginava algumas coisas, né? Só estrutura, telão, iluminação. Hoje em dia não, ela vai em toda repaginada, totalmente diferenciada. E tá vindo coisa boa aí, E passar um pouquinho nesse período de chuva, a gente vai fazer uma turnê de volta aqui na região, aqui em São Luís. Que Maranhão. Inclusive eu já tô até negociando aí pro Festa do Trabalhador. Isso, exatamente. Nosso amigo lá, Márcio Jackson, anunciou já que talvez dia 1º vai ser o Super Pop São Luís. E eu já tô tentando trazer o Búfalo também dia 1º, já que eu tô falando lá com minhas articulações políticas. Sim, lá. Sim, com o teu tio. Já tô, sabe que o Búfalo é o Búfalo aqui na região, né? Aí, rapaz, já viu as duas aqui em São Luís? Como é que não vai ser? Entendeu? Já pensei. Então é isso, Rafael. Faço as considerações finais e a gente vai ficando por aqui. Cara, eu queria agradecer vocês aí pelo carinho, pela oportunidade de contar um pouco da minha história. Eu nunca tinha participado no podcast. Já recebi alguns convites, mas nunca deu pra participar devido a estar morando agora lá em Soura e pra Belém, assim, ficava muito viável, mas... Obrigado de coração. Obrigado mesmo, amigo Jonathan. Primeiro tinha que ser em São Luís, pô. A segunda casa do Búfalo é São Luís. Claro, com certeza. Primeiro tinha que ser aqui. Eu queria agradecer vocês aí de coração mais uma vez. Galera também que participou aqui. Não deu pra dar alô pra todo mundo. Muita gente participando, mas... Graças a Deus. Obrigado de coração. E como vocês falaram, depois aqui, vocês podem assistir com calma o podcast na casa de vocês. Aí vai ficar aqui no YouTube. Comentem lá, que é isso que ganha engajamento aqui o canal. Se inscrevam, ativem o sininho de notificação. Semana que vem tem mais, não é isso? E Cassiano, semana que vem tem medo, coisa boa. Medo, semana que vem tem o Márcio Jackson. Márcio Jackson Produções. Nosso negócio é show. Eu tô com medo, sabe de quê? Dos cortes e minha cara estampada lá no Pará com algumas polêmicas nossas. Viu? Não, mas... Tá tudo certo. Eu não tenho medo, eu só quero... Tá tudo certo. Não tem, não, pra ele. Não tem polêmica. O que a gente falou foi só a verdade. Só verdade. Não tem nada de polêmica. É que nem cartório e dou fé. Não tem polêmica. O que a gente falou foi só a verdade. Muito obrigado, Rafael Cassiano. Hoje, Vila Sarney, Corredor da Folia. Amanhã, aniversário de Heleno, Aueira Pub. Domingo, Bloco Me Leva e Presidente Juscelino. Exatamente. A agenda do Rafael Cassiano, o DJ de nome e sobrenome. Caramba, valeu. Valeu, Sérgio. Valeu, Jonathan. Obrigado, tamo junto. Pod DJcast, melhor que tá tendo. Gostou? Top, meu. Top. Galera, é o seguinte, como eu peço no começo, né? Vou reforçar aqui. Eu quero que vocês, por favor... Olha quem apareceu aqui, só te cortando. Olha quem apareceu aqui. É tudo seu. Bruno Lima Gravações. Bruno CD. Lima. Eu tenho esse CD. Pra quem não sabe, o Bruno Lima mora lá em Soura também. Eu tenho esse CD de 2013, 10 poema. Aí, quando eu viajava na Ilha Cabulosa... Piauí, Tocantins, como é que eu tenho esse CD? Até hoje tá no meu carro lá, eu vou botar pra te ouvir já daqui a pouco. Bruno Lima, Gravações. Bruno Lima. Na verdade, o Bruno Lima, ele trabalhava na parte da iluminação do Búfalo. Sim. Só que ele fazia iluminação e gravava os CDs ao vivo. Então a gente pegou, a gente foi numa rádio lá em Salinas. E tinha um locutor lá que fazia uma voz de mulher, fazia um bocado de voz. Aí ele pegou e fez umas vinhetas. A gente falou, faz uma aí, Bruno Lima Gravações. Aí ele criou a vinheta, né? E a gente pegou e usava nas festas. Botava a vinheta. Alô, Bruno, alô, Vaquinha. Alô, Pedro, Vaquinha. Alô, Vaquinha. Aí, Bruno Lima Gravações. Tá aqui, ele tá aqui. Gente boa.
Pois bem, completando aqui o que eu estava falando, agora há pouco, os comentários que vocês colocam na live após o podcast, esses aí que o YouTube vê que estão tendo uma boa relevância, beleza? Então eu quero que vocês, por favor, compartilhem, assistam novamente e também deixem um comentário lá no finalzinho, beleza, Jonathan? Valeu, galera. Tchau, tchau. Hoje foi só edição especial com o Rafael Cassiano e comigo aqui. Eu sou apresentador, gente. Eu tentei extrair o máximo aqui, pedir desculpa pra galera, se às vezes eu falei um pouco a mais do que ele, mas é porque eu queria extrair muita coisa dele pra galera que tá assistindo e também dúvidas minhas, entendeu? A gente vai ficando por aqui. Na próxima vez que eu estarei aqui nesse podcast, vai ser como convidado, mas Sérgio disse que só quando eu estourar. Não, porque tu que disse isso. Eu fui atrás, eu achei esse áudio. Foi como eu tinha passado o tempo já. E falei, pastor, se eu jogar isso aqui agora aqui, vamos falar, voltou um assunto. Mas comenta isso de novo que eu jogo. Calma, vai dar certo. Depois do cara, eu aqui no podcast contando minhas histórias polêmicas. Muito obrigado, Jonathan Soares, por ter me ajudado aqui. Você extraiu realmente muitas coisas dele aqui. Que se tu não viesse, eu não estaria tanta coisa a perguntar. Então, muito obrigado, tá? Eu vou agora sempre precisar que alguém venha me ajudar. Tanto que quinta-feira que vem, quem vem pra cá é o Paulo de Tarso. É sempre bom, aqui. Porque às vezes tu não é inteirado num assunto, mas isso. Tem outra pessoa aqui aí que já te ajuda. Um outro assunto. Fica perdido. Exato. Então é isso aí. Certo, galera? Muito obrigado. Boa noite. Valeu. Tchau. Até a próxima.